Atenção você aí que tá do outro lado da tela. Sejam bem-vindos. Atenção você aí. Sejam bem-vindos a mais um pode Pa, meu irmão. Um pode Pa bem diferente, bem gostoso que eu amo fazer esse tipo de, de, de podcast também, viu? Igor? Também Como é que amo. você tá? Eu tô, tô uma delícia, eu tô um tesão só, porque esse papo, o episódio de hoje é algo que me agrada, mesmo. É, né? Porque a gente tem coragem de fazer umas perguntas, trocar umas ideias, que às vezes a galera só fica naquelas perguntas meio, né? A gente gosta de saber outras coisas. Exatamente. Também. O papo é o seguinte, antes da gente falar com a nossa convidada maravilhosa, a gente fa precisa falar da pare que vai rolar dia 13 de outubro, um dia depois do dia das crianças, certo, rapaziada? Ah, Quer code na tela pra você comprar o seu ingresso e curtir lá com a gente. Mas lembrando que é só para maiores de 18 anos, porque é festa, né? É festa, é de madrugada, tem bebidas, então é só. Pra quem é grandinho, tá bom? Então, ó, compra aí o ingresso, tá bom? Se tiver dentro do orçamento de vocês, aproveita, porque já já vai passando os lotes, vai ficando um pouquinho mais caro e tá acabando, tá bom? Dia 13 de outubro, no Complexo Tempo, na Moca, do ladinho do metrô, bonitinho. DJ Thaís, DJ Musão, Kai Black, Vague e MC Don Juan. Você vai perder? Aí tá ainda... não. Aí vai pai. ter o um Mítico lá ainda. Vai ter o Igão lá ainda. Ai, lá. caramba! Vai lá. Vai Vamos lá, embora. que o, o Mitch prometeu beijo na boca. Nossa. papo é o seguinte. É certo que vai ter. Ela que é escritora e criminóloga. Tá bom? Monstra. Eu assisto tudo. Onde ela vai, eu tô vendo. Sério mesmo? Eu juro, irmão. Eu amo, amo, eu amo, amo. Bate palma pra Ilana Casoy, gente. <laughs> que delícia. Ah, que delícia estar tá com você aqui. Você tá bem? Muito bom. Adorei isso. Ah. <laughs> Prazer ter você aqui. Ai, mas é eu, mas eu tô curioso, porque você trouxe um... Antes da gente começar a conversar, você trouxe uma parada aqui que... É, Dark Science. É? Lá eu sou madrinha da, da linha editorial de crimes e investigações, né? Hum. Então, e aí eles, a gente bolou a sacolinha aí, simpática. São diferentes, tá? Ah, ah, então a gente, a gente pode trocar. trocar. É Caramba. E, daí tem vários mimos aí. Cara, eu, de família. esse é o que tem a história Nardoni e Ristoff. Esse é o que tem os serial killers brasileiros e killers. do mundo. Loucos é. ou, cru, louco yeah, ou cruel? Isso. Nossa, E isso aí aqui, tem ó. os quadrinhos isso é quadrinho. Abre pra você ver, é quadrinho. É um quadrinho do... É, do porque do nem Damer, precisa amar, mano. assim, ter... Será tem o que lês do Brasi Brasileiros? Brasileiros, isso. Tem o um Maneco do Parque? Não, esse aí, não, ele queria cobrar, eu resolvi que não. Ele queria cobrar? É, faz tempo já. Eu, eu dispensei, achei que, né... Maneco oh. do... Não, não vou mexer com ele, não. <risos> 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 não não mexe com ele, não, mano. <laughs> não, é, melhor não. Lá, né? Tá vendo, ó? Forte ah, abraço. É um quadrinho ó, do... Ó, história em quadrinhos, é. Eu pensei mesmo. Essa história do Damer tem no meu livro livro no louco cruel, escrito tradicionalmente, né, na nossa literatura tradicional, e tem quadrinhos não escritos por mim, mas é maravilhoso o trabalho, porque é uma Meu outra Deus forma, uma outra linguagem, Deve Deve diferente Ó, oh, mas... Maluca aí, ó. É. Elas mesmo. Bem legal. Assassinas em série. Tem brasileiros ou essa, essa aqui é mais não, gringa também? É gringa. Nossa, mas que chave essa, ó. Oh. É, é rosa com as, com as folhas pretas. Bom, a Darkside é a mestra da arte, né? Oh, essa aqui nosso... dá Deixa uma. Dá parada. Muita... Deixa eu elogiar uma parada. Oi? Deixa eu elogiar a parada. As capas, ah, é um a negócio, qualidade cara. da é. parada, as fontes, tudo. É. Muito, muito foda. Demais, né? Lembra o videolocador, isso aqui? Né? Aqueles Black blo... É Black blo... É isso aí mesmo, vocês estão ligados. Green River. É, esse é o assassino do, do Rio Verde, é um caso famoso americano. E eu tive aula com um dos caras que participou da investigação desse caso. É legal também. E esse aqui é o quê? Né? Esse é um assassino que tem também no meu livro. Aí eu ia de uma outra maneira. Abre aí pra você ver. E é, é um cara que, um dos que inspirou o Buffalo Bill do, do Hannibal. Oh, eu jurava que era só é um que funk. costurava. Sério? Pele, é. Nossa. Ele uma... existiu. Pode fazer... oh, juro por Deus, porque o Buffalo Bill que eu conheci é do é funk. Do Buffalo, Buffalo, Bill. Buffalo Bill. Não, é, não aqui tem um Buffalo Bill conheço. do filme do, do Hannibal Lecter. Pode fazer é... uma, uma pergunta? Assim, pode fazer várias. Né? Vários calma aí, Mítico. Livro... Calma aí, calma aí, calma, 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 oh, rapidinho. Ah, quadrinhos também, tá vendo? Olha a arte. Tá de outra linguagem. É. Isso é louco, isso é demais. Que... Onde que a gente acha? Onde que a galera acha? Na Dark Side tem site, tem tudo, vai lá, tem página, tem... Gente, é para jovem, né? A Dark Side é muito para jovem também. É muito uma linguagem muito. Existe? Antônica. Você acha que existem criminosos que que já tão comendo, fazem as suas seus crimes, a sua vivência já esperando isso ter filme, ter série, Ô, ter livro? Que perguntem esse, esse reconhecimento Ó. de tipo assim, ah, eu vou ser tão foda nesse meu universo que eu vou ter livros, que Ó. eu vou ter séries sobre mim, sobre meus crimes. É assim. Não basta essa vontade vaidosa para ser assassino. Ser assassino é uma questão muito grave e é multifatorial. Tem vários fatores que uma pessoa vai se tornar, ainda mais em série, que em série é o, é o mais difícil de entender. É o inexplicável, é o ápice da brutalidade, da violência. Então, uh, isso pode ser talvez um pensamento posterior. Né? Quero tornar isso, quero ficar famoso, quero mostrar o que eu fiz, porque para eles. Aspas. É quase como uma obra de uhum. arte deles. Mas os Estados Unidos tem uma lei que impede isso. É, assassino não pode vender história, não pode vender brinquedinho com o nome dele, porta-copo com a pintura dele, existe uma lei Então, específica. como é que faz essas, é, por exemplo, o Netflix que pega uma série e faz isso? Como é que funciona, o, por exemplo, o, o serial killer, mesmo se ele não tá, se ele estiver vivo, ele ganha alguma coisa? Ó, homicídio no Brasil é público, domínio público. Qualquer um pode contar, qualquer um pode fazer. Não existe direito sobre crime. Uhum. Direitos autorais sobre crime, já imaginou? Que confusão. Nossa, é fora. Nossa. Então, não dá, né? Um monte e... de gente mal intencionada. É, é não. E, então não, não existe isso. A gente, e qualquer um, pô, agora, dá trabalho? Dá trabalho. Porque se ler processo fosse fácil, eu não precisava de livro, né? Você ia lá e ler o processo. Ler o processo é chato. E também é chato, deve ser cara. muito teórico, uma linguagem que só o político. Só os advogados, você ficar lá falando oi, para quem que eu ligo? para perguntar sobre o que tá escrito aqui, né? O que, é que eu tô perdendo. Tá, mas a gente bateu um papinho rápido ali fora. Só para se conhecer. Ah, eu te trouxe Bom Dia Verônica também, que é série trouxe. da Netflix. Isso que eu queria saber. Eu já quero até saber disso, porque ah. o Bom Dia Verônica tava arrebentando na Netflix, né? Tá ainda. E eu quero saber, <laughs> tipo, o... porque esse aqui eu não vi. Eu não sei o que é o Bom Dia Verônica. É, eu também não. Ah, então ah, vamos começar esse, por ele. Esse é ficção. Ah! É. E, e, então, isso é tudo ficção. Eu escrevi ah. com o Rafael Montes. Porque minha mãe, que ela Pronto. falou para mim, assiste, isso tá muito foda. Assiste, isso. vai a terceira temporada agora, vai sair. Então, legal. Hum. Então, ó, a gente tava batendo papo ali fora, e aí te conhecendo tal, só que você me contou que eu falei: pô, eu, eu gosto muito de, de crimes e tal, fico f... vendo. para mim, o grande lance é saber onde foi o ponto que descobriram, sabe? Tipo, nossa, Fulano foi Fulano, como? Nisso aqui. É uhum. isso, aí, eu é isso que eu gosto. Mas aí o lance foi que você falou se assim, você entrou nessa depois dos 40? Então, eu gostei sempre. Tá. Tá? Sempre, eu já comecei lá atrás com o gênio do crime. É. Eu, eu li muito cedo, gosto de ler desde sempre. E uma das brincadeiras prediletas é descobrir quem matou, né? E como vai descobrir aquilo. Essa narrativa que é legal. Eu sempre gostei. E sempre gostei de escrever. Tá. Mas na minha geração, não era uma meta ah, vou ser escritor. Era um dom era um hobby, mas sabia. dificilmente você escolhia essa carreira. Você tinha que fazer uma faculdade, não era nem uma profissão regularizada, não era nada. Uh, então eu fui fazer administração de empresas, boa menina, né? <risos> <risos> fui trabalhar tal. E isso era uh, era uh, meu meu lazer, vamos dizer, minha leitura, os filmes que eu gostava. Mas quando entrou a internet no Brasil na década de 90... Quando entrou o computador, quando eu comecei... Você começou ah, a caçar tudo. Não, é porque aí você imagina que eu podia entrar em qualquer processo nos Estados Unidos, na Inglaterra... E onde que a gente acha esses prochefes? Ah, eu achava... E olha, e vou te falar. Eu tenho uma coisa chamada paciência que é infinita. Porque na minha é lá em, na década de Demorava, 90... Demorava, né? Não, era pulso telefônico e era caro. Aí o que a gente fazia? Você entrava, punha o disquete... E aí você não lia, você gravava, gravava, gravava. E era porque o disquete era ridículo de memória, mas uma pilha lá. Você ia lá e gravava, gravava, depois desligava, de ler. soltava o pulso telefone. Claro, é uma <laughs> fortuna. Que loucura, isso. E aí isso, você né, põe o disquete começava a ler tudo aquilo que você pegou, pegou, varreu, né? E aí você parava, o que era bom, o que não era. Eu comecei realmente a, a entrar num mundo muito novo. E não, não demorou muito para eu resolver que a virada dos 40 é uma virada importante, né? Você não vai mais ter. Você vai ser para pro resto da vida. Nossa, 40, é meio... 50, 60, 60, 70. Acabou. <laughs> então eu falei, é isso mesmo que eu vou fazer, que eu, que eu tava fazendo, né? Assim que eu... Não, tô, não sou tão feliz. Parei para ver se eu conseguia escrever, Por quê? gostar de escrever e escrever um livro tem um abismo entre as duas coisas. Qual que é o abismo? É... Cara, você todo dia, sem patrão. Sem remuneração. Sem companhia. Nossa. E fica escrevendo, e fica estudando, e fica lendo. Tem que ter uma motivação ali. Cê tem que cara. gostar. E, e gostar tem de que ter você disciplina. mesmo cê tem que ter disciplina, cara, que eu acho difícil. Muita gente me escreve. Ai, como que eu escrevo um livro? Que editora? Como que faz? Falei, então, já escreveu? Vamos combinar? Você escreve, daí você me preocupa, que assim, quero ver escrever. Deve ser muito. E tem que difícil. escrever, né? Tipo assim, se você tem quer que fazer, começa a escrever, é isso? Então, começa é a melhor vamos dica. Lá. é a melhor dica. Faça. Assim é melhor dica. mais difícil é escrever. Depois, você corrige, você edita, ah, ficou muito longo, vamos cortar um pouco. A editora te ajuda. Aí, mas procurar editora, então, Lara, é, é bem depois, entendeu? Você tem que Mas ser... antes de você virar, antes dos seus 40, você escrevia coisas. Você já tinha. Mais perto que eu cheguei foi escrever roteiro para vídeo institucional. Ah, de propaganda, de remédio, de institucional Nada empresas para convenção. Nada a ver com isso. Aqui. Nada, <laughs> a ver. <laughs> Nada a ver com isso aqui. Mas você viu, viu algum crime, você viu alguma coisa que te despertou, que você falou: eita, que interessante isso, eu quero aprender mais sobre isso. Teve um crime que te pegou, você falou assim: eita, que negócio maluco. É, teve, mas eu estou super em dúvida. Me faz essa pergunta daqui cinco minutos que eu vou pensar se eu vou contar. Tá. tá. <laughs> amei, amei isso. Tá, mas eu quero saber, porque isso foi muito legal, Ilana, você contar. Porque às vezes a gente tá numa fase da vida, por exemplo, o mítico, 33 anos, ele às vezes compartilha comigo. Será que o que a gente tá fazendo é o certo? Não sei o quê. E eu aprendi que a vida tem que ir vivendo. Então, tem que fazer. Né? E você, aos 40, foi Fiquei atrás tudo. de fazer. Você, tipo, trocou, virou tudo, a chave e viu. Vo... ponta-cabeça, cara. Vai. E as pessoas que é, te rodeavam? Que... Ó, era casada, tá já doido. tinha filho, mas aí eu, eu tirei um ano sabático, vai. Vou chamar é chique, né? Sabático. É chique, é chique, é chique sabático. É chique. Eu, eu, um dia eu quero fazer Todo isso. Todo mundo entende, é, fica bonito, tirar um assim, ano elegante. É. Esse ano eu aluguei uma salinha. Subloquei, né? Tinha uma sala que era de uma psicóloga, Fátima Meunice, que é analista, e tinha fonoaudióloga e tal, e eu, tinha uma sala sobrando lá e entrei. E, e eu, meus filhos já estavam maiores, e então eu casei muito cedo também. Sem então... é aquela resposta de ser mamãe, de ser nada, não, já passou já tava... tudo isso? Não, já passou, eu sempre trabalhei, né? Então não era nisso, era em outra coisa. Uhum. E aí eu comecei a ir para essa salinha onde eu tinha um telefone, um computador e é isso. E aí falei, eu vou tentar escrever, vamos ver o que, que sai. O meu primeiro rascunho era para uma enciclopédia, não era para um livro. Eu queria por tudo, né? Porque eu adorava esse assunto, eu já vivia pesquisa, eu tinha muito material já de, de, de que eu ia juntando. Aí nunca, não dá. Aí tive que ir escolhendo tal. E depois de um ano eu tinha um bom material já. Foi o primeiro, foi o louco o cruel. E aí eu pedi prorrogação, né? Falei, então gente, família. Né, vou prorrogar o segundo ano sabático. <laughs> e daí, Mas o que, que eles falavam? Eles adoravam as histórias. O jantar era animado na minha casa. Só tinha histórias. De, Mãe, onde você foi hoje? Ah, hoje eu andei de viatura. É, hoje eu fui em local de crime, porque eu tive que pesquisar para escrever. Mas pera, pera, pera. É, você, é. Você, você sabe, qual que era a sua cabeça? Você sabia que ia fazer tanto sucesso? Qual que era a sua é cabeça? Você ia escrever né? pra sua galera? Ela Como que era? Só realizar a vontade, né? Só é. queria fazer, cara. Aí eu fui pesquisar. Então, por exemplo, eu fui no Museu do Crime. Eu também que... já fui? Então. Com vou... a escola. Então, lá na cidade ah, ai... universitária. Uh -huh. Fiquei sentada no chão, por exemplo. Anotando. Eu gostava. Aí eu comecei a falar, não, preciso entender como é a prática, como é que é no Brasil, porque não tinha livro no Brasil, que falava-se nada. Hoje, perícia é famosa, todo mundo fez, o CSI uhum. veio para contribuir, o Brasil já mostrou a sua perícia também nos casos, principalmente no caso Nardoni, que ficou muito famoso. Mas naquela época não tinha nada, a gente não sabia, não, eu nem sabia que tinha perícia de homicídio no Brasil. Eu achava que perícia era uma gaveta só. Aí eu fui bater na porta, aí aconteceu uma história legal, porque eu é, vi um anúncio na... Página do governo que até um curso de perito tem perito. Aí liguei na academia que é lá no mesmo prédio do museu. Liguei na Cadepol e falei olha eu li que vai ter um curso de perito. Eu vou escrever, eu tô escrevendo um livro, queria entender como que funciona a perícia no Brasil. Posso ser te? Aí ficou em um silêncio. Delegada Silvia. Ela falou olha é, como é que eu te falo isso. Ninguém nunca perguntou isso. Eu não sei. É... Você estava numa curiosidade que ninguém tinha é, tido. Ou uma, ou uma coragem, pelo não, menos. Eu não tinha coragem, não porque eu nem sabia que era difícil. sabe não sabia. Mas como você fez? Então, eu pedi. liguei. <laughs> pedi. Aí ela falou: Olha, eu vou falar com o diretor, que era o doutor Délio, e, e vou perguntar. Você não quer. Que se começava segunda. Tá. Ah, é, você não quer vir aqui na segunda-feira, é às 9 horas? A gente já fala juntas com ele. Tá bom? tava lá. O doutor Délio olhou para mim e falou assim: Olha. Que interessante! Não está escrito em lugar nenhum que que não pode. Então pode, né? <laughs> ah, ele foi mó legal. mó legal. Foi, foi para mim foi importantíssimo porque ali que eu conheci a prática da coisa no Brasil, na minha cidade. Você conheceu outro mundo ali. Outro? Nossa, gente, eu nem não é. Não, mas... não, aí eu fui ver. Isso era aula. Caramba. Aí eu descobri que tinha uma perícia de homicídios. Eu falei, ah, são brincando? Como é que eu não sabia disso? Onde é? Aí na Brigadeiro, Tobias, era. Terceiro andar, beleza, fui lá. Ah, isso aí eu não sei se ia não, hein? Aí pega um perito colega ali de classe e falou: ah, procura a doutora Jane. Eu imaginei, uma senhora com um coque apertado assim, <laughs> bem, né, de vestido de preto. Cheguei lá, gente. Como que era a, a Chefe da perícia, rosa, cor-de-rosa. <laughs> Tudo era cor-de-rosa, a mesa dela, a caneca era cor-de-rosa, a fivela era cor-de-rosa. Era tudo muito diferente. Diferente que você estava. Mas perícia de homicídio, você imagina que você vai encontrar nada. uma Penélope? O quê? Não, assim, para mim vai estar tudo no tubo de ensaio, nada e conta gotas e Aí eu sentei e expliquei para ela, oh, tô escrevendo, como é? eu não posso ir junto, quero ir ver? Ela falou assim: "Ah, pode ser". Não tá escrito em lugar nenhum que não né? pode. Vamos lá. <laughs> é, só que você tem que vir no plantão, tal. Aí me ajudou ainda a escolher, ó, esse perita didático. Escolhe os plantões desse, desse, desse. Ah, ela foi mó legal também. Todo mundo foi legal. É que Nossa. ninguém pergunta. Mas será que ele, Ai, ele, eles gostaram, tipo assim, de quererem conhecer um pouco do universo dele? Foi tipo isso? Eu acho que sim. Talvez, tipo, talvez. Vem cá, vai, vou te mostrar como é que funciona de verdade. Mas a gente verdade. tá pensando isso aqui agora, né? Mas na hora era tão... Inesp... Assim, era meio ingênuo até. Você pegava uhum. todo mundo de surpresa com as perguntas. Mas eu ah. também tava surpresa. Entendi. Porque não era um plano. Ah, eu vou fazer um plano, hein? Olha, tem gente que fala assim: como você encontrou este nicho de mercado? Que nicho, gente? Eu gostava <laughs> do assunto. Isso é depois, né? Isso não é antes. Sua rotina, então, começou a ficar ali indo em perícia, ficar acompanhando os Ai, casos? Ah, né? O que? É o que? Local que... de crime, eu era louca pra ir e fui. Tem um ano na PE de você, estágio. Calma aí, você, estágio? É, eu aí, posso fazer um estágio? Posso ficar vindo aqui, que as duas, isso, três É isso um que mano? eu ia te perguntar: se Ué? você ganha dinheiro, se você. Não, quem você Como que era não isso? Eu ganhei dinheiro. Eu era e esposa. Cara... Tava tudo certo essa parte. Tava, assim, Eu tinha trabalhado, também tinha juntado, contribuía. Não, mas... eu tô querendo dizer que pelo, eu pelo tinha... amor, pelo conhecimento. Não, mas você eu tava queria, lá. então por isso que eu fui pedindo prorrogação do sabático. Porque sabático significava que eu não tava trabalhando, não tava pondo hum, nada em casa. Tava... Mas eu queria, e aí eu fui, as Portas, as, eu encontrei pessoas muito legais. A minha promessa sempre foi que hoje quem me procura eu também ajudo. Porque se eles não tivessem me ajudado, eu não, eu não tinha chegado em lugar nenhum, não tinha escrito nada, nem bula de remédio. Uhum. Difícil. Mas não, foi abrindo. Aí eu ia no plantão. Aí o plantão é de 12 horas. Nossa. Aí eu chegava no fui de amizade com os peritos. Aí a gente ia. Em 12 horas rola quantos crimes? Não, não, cara. Tem dia que, que demora a começar e tem dia que demora a terminar. Que isso. Quando o crime era lá no Engenho Novo, Engenho novo. lá na nossa gente <laughs> para voltar para Brigadeiro Tobias que acabava às oito plantão, jura. Fala sério, você tá lá às sete quarenta e você acha que vai chegar às nove? se chegar. Tá Entendeu? Então difícil. Mas fui entendendo também uma realidade e fui entendendo a periferia e fui entendendo o racismo no crime. Caralho, Ilona, ah, você conseguiu ver isso? Claro, porque você, olhos. por exemplo, eu vou na prisão, cara. Tem cor, é um né? Pouco branco, né? A prisão tem cor. Tem cor e tem sapato, né? Que é chinelo. Caralho, é, que. Não f... tem tênis. Foda e pesado é, você falou. pesado, mas é, infelizmente. E, mor... e vítima também. Tem cor. E tem classe social. É, então, onde eu... eu falo, o crime em Stoffing, eu fui a foi eu estava na perícia desde janeiro, mais ou menos. Isso em é 2002, 2002. Em outubro, que foi o crime uh, Ristoff. Tá. Eu brincava, a minha brincadeira com eles era assim: gente, me arruma um crime classe média alta aí. Porque nunca, nunca rolava. Não rola. E eu queria, por que, que eu queria? Porque a reprodução simulada, eles não me deixavam ir. Porque quando é o local, tudo bem, tem muita polícia. Mas quando vai reproduzir, que eu queria assistir, Sim. são lugares barra mais pesada. Eles andam armados, eu não. Vai levar uma civil. Podia acontecer. Qualquer coisa. coisa qualquer né? coisa. Então, aí eu falava, então, me arruma, casa aí bonitinha, fechada. Perto do aeroporto. Né? Uma coisa assim, bacaninha <laughs> para eu poder ir e tal. E a maioria que acontece não é, é periférico. E aí é uma loucura a banalização da violência. Pois Eu cheguei em local de crime, uma vez eu fui em local no Capão Redondo, que era um triplo homicídio. Nossa. É, três jovens mortos ainda segurando o saquinho de droga na mão que estavam vendendo. Recente? Então foi bem recente. Não, quando a polícia chega, che cheguei com a polícia, estava dentro da, da viatura. Ah! Estava no plantão, lembra? Lembro. Então, <laughs> aí a gente chegou lá, por exemplo, e você vê o absurdo, né? Porque você vê um monte de gente em volta, você vê carrinho de pipoca, você vê pai ou mãe levando criança a vida tá lá olhando. Não, mas como que você. Gente, banaliza, é complicado. Uhum, uhum. Não é normal. Não Você acha é. normal levar uma criança para ver morto? Eu Nunca. não acho. É é. na, na, na quebrada, periferia é banalizada. Porque eu lembro que tinha. É muito banal, é? Tinha um ponto que a gente descia, indo para Carapicuíba. Tinha um Carrefour e ali na descida. Passando do 21 ali e ali mano direto aconteciam umas paradas muito macabras, tipo assassinato mano. as paradas e, e eu Júlio já viu criança mano um tá. corpo no isso, parque tudo ver, isso, isso é ver. traumatizante uma vez morreu um cara na, <laughs> foi assassinado eu morava no Morro em Vila Velha o um cara foi assassinado na, na frente da minha casa assim aí eu eu tive que sair e ele tava tava eu indo para escola né e estavam cobrindo o corpo e ele era namorado de, um, de uma vizinha minha. E veio uma vez no esquece, mano. E eu olhei aquilo indo pra escola e eu, eu, tipo, caralho, mano, eu jogava bola com aquele maluco. E foi muito traumatizante pra mim, que eu lembro que esse dia ele meio que apagou da minha negócio, que eu vi o cara jogado no chão. Mas, assim, é, passos pra lá, o molecada, jogando é, bola. Tipo, mas eu acho mais saudável você se traumatizar do que quem não ligou. É isso que eu quero dizer, a é verdade, galera que estava tá acostumada né? jogando como bola. tipo... Como é que pode acostumar? Não tem como. Não tá. Agora, isso eu vou te me falar, o maior já... erro é cobrir o corpo, sabia? Por quê? Ué, e as fibras que já estão no lençol, os fios de cabelo que você vai achar o assassino? Você botou um lençol lá que você pegou da cada tia, você não sabe de onde vem, você pode estragar toda uma investigação. Nossa, verdade, ah. verdade. Caralho, mas isso aí. Mancha de sangue, pra onde escorreu. É. Silêncio nem lençol absorver... deve ter atrapalhado vários crimes. Vários. vários, mas as pessoas não entendem o isolamento. E tem histórias engraçadas também, né? Sobre isolamento de local. Sério? O quê? Ah, tipo... No caso do Stoffen teve uma parada super engraçada, porque... <laughs> ah, deu o, pra dar risada? A, a polícia deu opa. <laughs> a polícia militar chega primeiro e isola o local. Certo. E aí, depois que vai chegar a polícia civil, e a perícia. Aí, quando a perícia chegou para pra periciar a casa, na privada... Tinha uma bituca de cigarro, um Vai dar DNA. Nossa ela fala só Ah, vai, ah, vai, vai dar, dar DNA. DNA. <risos> <risos> vai dar DNA. Vamos lá. E, e, aí o salada coletou. A salada veio aqui. A, ai, eu adoro salada. Meu parceiro, fiz muito plantão com ele. É que legal. Aí pegou a bituca. Ele não conta a história? Não lembro. Pegou a bituca. Guardou. E viu, falou, gente, vai dar, né? Vamos molhada, ver. a é molhada do Carta, jeito que ela tá. Tá. Aí vem um PM, cabeça baixa. Fui eu, doutor. A bituca é minha. Ai, cara, é quase a que China, o polícia fez a Vai me jogar uma bituca na privada de um local de crime. Essa cultura <laughs> de prova, cara, demora para construir. Então acontece não, às era... vezes muito. Acontece Ao contrário, muito. tipo, confusões, de tipo assim: ah, quem fez isso foi tal pessoa, mas é porque tinha algum material dela lá, alguma coisa da DNA dela naquele momento, que ela nem estava lá, mas ela foi e incriminada. Deve, de... deve demorar oh, muito. Então, aí eu tenho um programa no ENI, é, que eu fiz questão de fazer essa série, que todo mundo quer série, né? Mas eu queria abrir um novo assunto e abrir. Já tá na terceira temporada que eu tô gravando, que chama Em Nome da Justiça, que são os casos das pessoas que foram consideradas culpadas e não eram. Nossa, isso é uma desgraça. E é aterrorizante, né? Exatamente. Você já. pode contar um caso de alguém que foi, assim, justiçado do nível. Nossa, mas tem vários de, re... Gente, de retrato, então, de, de... Retrato reconhecimento falado? fotográfico. Nossa. Ah, Cara, eu estou escrevendo um caso para eles que vai ter a terceira temporada, que a foto do cara ficava no mural do delegado. Aí o delegado dava o álbum. Cara, mas está o tempo todo olhando a foto do cara no mural, o cara que você tem que reconhecer. Eu mesma, uma vez, fui assaltada. No, dentro de um estabelecimento, eu não vou contar em que delegacia que foi, mas assim: foi a minha primeira experiência que eu vejo como pode dar tudo errado, entendeu? Porque aí eu tinha que reconhecer o bando que entrou no assalto. Então tinha uma linha de reconhecimento. Aí, juro, tinha um cara algemado, outro cara algemado e dois policiais. Quem que é para eu reconhecer? Né, os caras que estão algemados. Só que um. Eu reconheci de fato, porque quando estava tendo assalto, como eu estudo muito, eu sabia que eu não ia lembrar a cara de ninguém, porque é muito tenso. Tá. Então você vai esquecer. Você pega detalhe tatuagem, Então eu peguei senão... que o cara tinha uma cicatriz em cima da sobrancelha direita. E eu falei, é isso que eu vou lembrar. Você pegou nisso? Pô, não vai ter dois, né? Sim. E aí o cara tinha. Só que o outro, eu não vi. Não vi, não vi, não vi. E nossa, o delegado ficou bravo. Como não viu? O cara é do bando o Doutor, você está impressionando, não? Né? Eu não vi. Eu não vou falar que eu vi. Aquele eu vi, aquele eu sei. Eu sei dizer pro senhor que tem um que tinha um olhão, eu chamei ele na minha cabeça, de olho de peixe. Ah, peraí, me trouxe o álbum, reconheci o olho de peixe, ó, é esse cara aqui, esse cara tava. Agora, esse aí da fila, não é. E aí, então, você vê como é que é feito, entendeu? Então, ainda bem que eu não reconheci, porque, na verdade, esse cara, depois do processo, ficou provado que ele era um motorista, ele ficou fora, eu não teria visto mesmo e você foi coerente com o que você estava mas eu ali. imagina se eu é. sofro pressão imagina a dona Maria se eu que era que, era, que sei do assunto sim. eu já era escritora tal e ainda assim como não vai reconhecer ela do bando naturalmente para mim imagina quando é uma pessoa que treme também é popular entendeu? sim e ainda mais rolou isso tudo e a pessoa às vezes... Mano, nunca aconteceu isso comigo. Mas você tá vendo a pessoa lá? Aí Você tá na sua cabeça tipo, eu não tenho certeza. Só que também na, na sua cabeça você tá tipo, mano, eu quero que se foda, é, acabaram de me roubar. Tá com raiva, né? Então, é. a chance da pessoa também ter uma atitude, sei lá, tomar uma decisão errada ali, pode ser grande, né? Então, não tem uma história pressão. linda americana. Picking Cotton chama, é, que seria em português pegando algodão, mas não é Cotton, é o sobrenome do cara. Certo. Uma mulher foi estuprada. E ela resolveu guardar tudo para poder reconhecer o cara. Ela ficou calma. E ela guardou o cheiro, a voz, a cara, olhou, não sei oh, o que. E aí, quando prenderam o suspeito, é, que levaram a delegacia, ela reconheceu com 100% de certeza. E aí teve julgamento, ela reconheceu, ela reconheceu. E ele jurava inocência. Falava, não fui eu, não fui eu. Acho que ele ficou, se não me engano, 11 anos preso. Quem quiser ler essa história, tem muitos vídeos deles no YouTube. Por quê? Picking Cotton. Picking Cotton. Não era ele, porque aí chegou o DNA. Ai, chegou Deus. a era do DNA. E aí o DNA provou que não era um cara muito parecido com 11 ele. Anos. Mas ele ficou 11 anos preso e era um sósia dele. Prenderam o cara que era, que era o DNA do cara. E ela, imagina ela, ela começou... Primeiro ela imagina ele, né? Sim, então, sim, mal sim, ficou sim, ele sim, que sim, ficou sim, 11 sim, anos preso. Eu sim. sempre penso nisso. Mas sim. assim, ela morria de... Ela ficou arrasada, mas ela resolveu tomar uma atitude. O que, que ela fez? Ela foi lá falar com ele e pedir perdão, porque ela falou não sei nem explicar. Eu tinha certeza. Isso realmente era parecido, mas não explica, mas não justifica. Aí não só ele perdoou ela, como até hoje os dois juntos dão cursos nos Estados Unidos inteiro contando essa história. Cuidado Mano. com o reconhecimento. Esse Caramba, cara é sensacional, os, doenças, os dois juntos, eles fazem juntos. Eu então ia virar eu era... pra ela e falar assim, dois tu me deve fora. 11, tá? É, ele <risos> é. <risos> tu me guardou 11. Ele, perdoou, ele ela Caramba. conseguiu pedir o perdão, ele conseguiu perdoar. E os dois juntos fazem um trabalho incrível, porque, assim, a gente é muito arrogante, né? Porra. A gente acha que sabe tudo, e a gente não sabe, que quando... Tem estudos que mostram que quando alguém aponta uma arma para você, você só consegue olhar pra arma. <laughs> Lógico, porque é o que tá te ameaçando. Sim. Você tá olhando a pessoa de figura de fundo. O teu olho tá focado na arma. Eu no já fui assaltado nada. por quatro. quatro caras. Hum. Pra quem você olhou? Duas. Eu olhei... Eu olhei pro revólver que tava é na minha isso. barriga. É isso. Que tava bem geladinho, eu lembro disso. Nossa. <laughs> Só que eu não lembro do rosto de ninguém, mano. Mas é normal, você é normal, tá? É o que diz o estudo. Porque é isso. Você olha pra onde? E tá todos tira... sem ro... sem máscara, sem nada, mesmo. Não, Mas é que você é, é... Ainda. é, tens... é muita e, e você. Você olha o que tá te ameaçando, né? Então o cara tá ali te cutucando, você tá olhando aquilo. Cê, cê... Esse, eu, por acaso, eu que, que estudo, tive dificuldade, peguei uma. Sabia que não ia lembrar. Peguei uma característica uma muito cicatriz. evidente. Tá. Não a qualquer uma. A gente falou da, da Suzane. e já aproveitar que já estamos nessa. Vamos nessa. Porque você queria muito um crime que você pudesse acompanhar tudo. É. E como que chegou o crime Ristofen para vocês? Porque, tipo assim. Eu lembro como, como chegou na TV, né? É mais ou menos assim que eu era bem novo. E foi um. Eu queria saber por que ele foi tão grande assim. Porque casos Entendi. como o da Suzane acontece vários, né? Sim. Quem tá dentro não tem a mesma noção de quem tá fora. Tá. Eu tava dentro. Eu tava na perícia fazendo aquele estágio. Estágio informal, né? <laughs> então, quando você tá dentro, você não tem grande, maior, menor porque é um trabalho todo mundo é apaixonado pelo que faz ninguém vai ser perito para ficar rico tá é a certeza, realidade sim é porque gosta é porque é, é essa, esse mistério essa curiosidade essa realização Cara, média, de achar né? então se, a gente foi todo eu fui acompanhando o trabalho deles é, também dando opiniões sobre o perfil o que estava que acontecendo porque desde o começo vocês vão ver, eu não posso dar muito spoiler porque vai estar tá no filme a confissão tá. mas desde o começo a polícia é muito boa a polícia logo desconfiou que logo é, logo mas soube levar uma onda e aí é isso que a gente conta no filme qual foi essa onda que a polícia surfou ficou fingindo para tipo, não fingindo. estragar tudo beleza e aí o que acontece achei que não achei nada, eu, eu sabia, mas chegava tarde em casa, mal ligava a TV, sabia que estava sendo noticiado, via uma, um monte de reportagem na porta do DHPP. Mas, aí foi marcada a reprodução simulada. Aí já foi o meu primeiro susto, porque foi marcada uma reprodução simulada e a Jane, a, a Penélope <laughs> Charmosa, a virou para mim e falou: Acho melhor. E eu, tava, eu nunca tinha ido, eu queria muito ir. Aí era num lugar, no Campo Belo, né? Uma casa e tá, tal, vamos lá. Jane, eu quero ir. Não, beleza, só que você vai, vai lá na Juiz Ivana, lá no, na Praça Mendes tal, no tribunal, vai pegar uma autorização. Pode falar que eu autorizei e tal, mas eu, essa vez vou precisar. Eu porque mais tá muito, tá repercutindo, sei lá. Ah, tá bom. Vou na hora do almoço. Aí na hora do almoço, do estágio, catei um táxi, fui lá. Cara, eu não sei por que porta que eu entrei. Eu não sei te dizer porque eu sou muito, era muito muito crua, assim. Eu sei que eu cheguei no corredor, assim, meio escuro, meio, era bem hora do almoço, e aí tinha uma porta meio encostada, eu bati ali, tinha uma mulher sentada. Eu já tinha lançado o livro, eu tinha lançado em maio. Isso era novembro, né? Eu falei, por favor, estou procurando a juiz Ivana. Aí ela falou, sou eu. E você é quem? Eu falei, não, eu sou. Aí sim, entrei e expliquei, ó, meu nome é Ilana. Eu tô escrevendo, eu queria acompanhar esse caso para onde eu escrever um livro. Cara, ela abre a gaveta dela, ela tira o louco ou cruel. Ela era minha leitora. Ah, que foda! Olha que história! Aí eu falava assim, gente. Tá acontecendo tá, porra, eu, te, eu, eu vou conseguir. Aí ela falou assim: eu só quero, se eu te dar um papel, você escreve aí que é para fins literários e não é fins jornalístico? Tá escrevo, porque é mesmo, era verdade. Nossa, o que te ficaram te caçando, então, para dar depoimento? Não, cara, depois eu passei uma hora, porque na noite antes mesmo da reprodução simulada, na véspera, eu passei um constrangimento, e óbvio que não vou citar nomes, mas um, um repórter importante, um jornalista importante de um canal importante me ligou, me, me passando uma conversa assim, de eu entrar com uma câmera na reprodução simulada, porque não tinha como filmar. Né? E eles queriam as imagens, e, porque todo mundo ia transmitir a tal reprodução simulada sem estar lá dentro. Eu, ia estar, eu era a única civil no meio de 60 policiais, peritos. Aí eu fiquei muito assustado, porque aí eu comecei a entender que o tamanho talvez eu tivesse dimensionado mal. E o mundo que você estava ali, né? O mundo que eu tava. Aí quando eu cheguei, eu fui encontrar lá na Brigadeira Tobias com a Jane, com a equipe toda, com o salário, estava todo mundo. E fui de viatura para o local, lá para casa. Quando eu cheguei naquela rua de Campo Belo, tinha uns 300 jornalistas. 4, a rua tava travada. Tá e tinha helicóptero por todo lugar. Eu fiquei, aí eu fiquei assustado. Eu catei a Jane, sabe que nem elefantinho pega na mão elefante? assim, Eu peguei pela blusa dela assim, porque eu, eu fiquei com medo, Todo mundo gritando muito. E que a gritavam? Assassina, assassina, assassina. Era uma balbúrdia. Tinha povo, tinha jornalista, tinha câmera, tinha guarda-chuva. Eu me lembro tudo meio borrado, assim, porque você fica assustado, né? Você fala, bom, o que, que acontece se as pessoas descontrolarem? Eu tô bem aqui na porta. Entrei, e a hora que eu entrei, eu fiquei mais assustado que a delegada, que era a doutora Cíntia Tocunduva, ela é muito brava. <laughs> e aí, ela me olhou e falou, você é quem? Caraca! Eu falei, eu sou Lana <laughs> <laughs> assim, ela, tem autorização pra estar tá aqui? Tem, aí fui lá buscar. Aí eu, aí eu resolvi falar com ela. Eu falei, eu tenho autorização e eu queria falar com a senhora que eu fui procurada para rede isso. de TV para entrar com uma câmera. Eu tô entendendo que eu sou a única civil aqui. Eu queria que a senhora me revistasse, porque eu não tô com câmera. Pra depois eu porque depois se uma vazar cura. uma imagem no meio de tanta e gente, lá, né? fui, lá, eu. Lá, lá, lá. fui eu. Lá, lá, lá. Fui eu. Gente, tá então, aí, aí ela falou, ah, é verdade? Quer que eu te revisto? Beleza. Chamou o Renato, que era outro perito, Renato, Patória, vem cá. Pega os homens no quarto de lá, mulheres comigo. Todo, todo, mundo. <laughs> todo mundo. Todo mundo tirou a roupa. E aí o problema é dos helicópteros, né? Pa, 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 pa. Voando e fecha a cortina, não fecha que a janela. situação, não, é uma situação. Uca, não. Então você vê como é complicado, porque é uma responsabilidade. Você vai levar três é assassinos louca. lá para dentro, né? E aí você é responsável pelo que sai de lá. Então, olha, cada situação. E aí, como chegar em casa, né? E você imagina o jantar na minha casa. Mãe, como vem foi, cá, mãe? Vem Conta cá. aqui. Que isso, Lana? Então, então eu te apoio, né? Todo mundo ficou bem, eu não tive Fa mesmo muito apoio. Família. Eu já vi você contando, Nossa. o pessoal que estava envolvido no caso, que nesse dia da reprodução simulada, que a Suzane estava paz. Vamos combinar que, se ela fosse um, um monitor cardíaco, ela seria uma linha reta? Você Ela é. Plana. Você chegou a trocar ideia com ela não e Ideia, não. Eu cheguei a ver. Ó, eu acompanhei todo o trabalho. Quem, quem tem a permissão que eu tive também tem que ser tocada a responsabilidade. Os advogados estão lá. Eu não posso fazer, chegar a fazer uma gracinha, anula tudo. Uhum. Então assim, eu nem quero. Eu, na verdade, não tinha muito que conversar com ela, porque eu não sou jornalista primeiro. E eu ia ter tudo no processo, eu estava vendo, eu estava acompanhando, ela estava respondendo, tudo certo. Uh, então, eu nunca quis, porque ela ia me dar uma versão, a dela, que é o que eu escrevi nos primeiros dois filmes. Uhum. Ela dando a dela e ele dando a dele. Então, eu queria mais acompanhar o trabalho mesmo, como que se trabalha isso. como Claro que eu ajudei, no, colaborei no sentido, trocava muita ideia com o Salada, com a Jane, que pergunta, podia fazer, que não podia. Ela foi esquisitíssima, eu tenho o filme dela na, na reprodução simulada que fala como foi seu dia. Ela conta pra gente como foi. Daí ela fala, de onde eu começo. A Jane fala, da onde você quiser. Pode ser do dia. Ah, aquele para mim foi um dia normal. Ah. Só e ponto. Não, e vai, né? Não, mas assim... Olha que começo, né? Que começo é esse? Que começo é né? Aquele pra mim... Não é aquele que foi o dia pior da minha vida. Aquele foi... Entendeu? É e não aquele, tem emoção. Aquele ele não era um dia normal. É. Mas o seu ela faro ali, plano. você já, você já acredito, olhava e Não hum. acredito em faro, cara. Não, não acredito, não. Não acredito em faro? Não. Eu falei só por causa dos filmes. Não. Quem, <laughs> eu sei, mas quem Ah, que, meu faro. Mas, mas quem derrubou <laughs> meu faro, total, quem que eu entendi que não dá pra ter faro foi o Pedrinho Matador. O Pedrinho Matador é um cara espetacular de conversar. Você fica meio que numa me de Estocolmo ali. Ele é muito poderoso. Era, né? Ele era. foi assassinado. Ele era muito poderoso, muito simpático. Qual que foi o health dele, hein? Muito teatral. <laughs> e o Pedrinho, ele... Eu fui entrevistar o Pedrinho na penitenciária. Que isso, mano. E tá aí louco. eu tenho cenas com o Pedrinho... É, assim, quando eu fui voltei, eu fiz uma primeira entrevista e depois voltei lá com uma equipe para filmar, tal. E aí eu avisei todo mundo, ó, oh, ninguém passar nas costas dele e não acreditem, ele é simpático, mas ele mata, tá? Assim, só para avisar. Porque mulher ele não mata, ele nunca matou uma mulher na vida, mas homem ele mata. E aí ele, ele... só para você ter uma ideia, eu entrei na penitenciária e quando eu tava saindo com ele da sala que eu já tinha entrevistado, Estavam entrando 40 homens que a gente entrevistei ele na escola da penitenciária. E tavam, aí acho que era a hora de começar a aula, a gente saiu pro corredor e veio 40 homens que iam entrar na, na sala turma. de aula, tudo. Está o um período ali. Aí ele me puxou assim pelo braço, devagarinho, e assim, me encostou na parede, assim, para gente deixar os caras passarem. E ninguém olhou acima do meu sapato. Todo mundo olhando o chão passou na frente do Pedrinho. E aí passou todo mundo, aí. Ufa. Aí ele olhou pra mim e falou, tô bem chateado com a senhora. Falei, eu? Nossa, nossa, eu vi isso do Pedrinho Matador? O que, que eu fiz? Eu fiz não Estou fiz tudo chateado, certo. Tá. É, tá não, tá não. Não fez, não. A senhora teve medo. E quem anda comigo não tem medo. Ele Pode falou ficar que... tranquila, nada vai te acontecer aqui. Então, sabe, o então que, que é faro? Você conhece um cara desse? Quantas mulheres caíram nesses caras que exalam uma segurança, um poder? Verdade. Né? Então esse negócio de faro, cara. E ele ele conta os crimes tudo com som. Ele põe sonoplastia. Ele vai fazendo todos. Então você entende? Se, ele assim, é, fascina gente, era é fascinado pela pela parada. Ele era. Fascinado. Ele era. Muito, e ele conta, e aí você, você vai rindo com ele, cara, eu tô rindo com o Pedrinho Matador, é sério isso? <laughs> Entendeu? E eu, tanto que quando ele ah. saiu da cadeia, é que ele morreu, mas ele, ele, eu tenho o áudio dele que ele me mandou. Aí, doutora, minha amiga, tá, vamos me encontrar para um café. Até brinquei que eu tenho o filho, o Marcelo, advogado criminalista, né? E aí eu falei, então, mas, nós vamos tomar um café com o Pedrinho, que você vai comigo, né? Mano, tipo assim, falou, mãe, eu vou, tudo bem, mas vou, tipo assim, vamos marcar no shopping. Né? <laughs> Tem que ter gente. <laughs> um lugar com bastante gente. Mas o que, que foi com ele ali, aquele crime que passaram ele? O que, que foi esse crime? Ah. Ah, ele foi... era um cara jurado por quanta gente você quiser assim. Mas Porra. chegaram a saber qual que foi as ideias? Estamos esperando as investigações. Eu não soube mais nada depois daquilo. Uhum. Acho que ele estava jurado, acho que ele é um cara que um sobrevivente viveu 34, 35 anos preso. Isso é um recorde, na minha opinião. É que não... o limite é 30, né? Não, é um recorde de sobrevivência. Ah, sim. Porque o, o Pedrinho matava um leão por dia para estar tá vivo ali. Ele não se misturou, ele respeitava todo mundo, ele, ele falava assim, ele era, era crente, né? Ele era evangélico. Aí ele cruzou a perna, eu vejo no peito do pé dele uma ponto de tranca das almas, assim. E eu estudo bastante religião, né? Uhum. E aí eu olhei assim e falei, esse ponto do tranca no seu pé. Falei, ah, meu protetor, não fala não, porque aqui, ó, quem anda com tranca não tem sabonete de cobertor não, mas se eu vou lá na igreja eu tenho tudo. Então, ele soube Sobreviver. Uhum. ele Sobretransitar. É, agora, não mexa com ele. Não, pelo mas, amor de mas Deus. É isso que você falou, é uma, uma característica que vem muito no serial killer, né? Que tipo, toda. Às vezes eu vejo o cara lá e as, as reportagens, as, a, as perguntas, as respostas são todas das mulheres, né? Enfim, das vítimas falando: não, não das vítimas do serial killer. Das pessoas falando que é tipo assim: não, ele era uma pessoa encantadora. Às vezes era, às vezes não era, né? Porque a maioria que eu vejo das séries era nossa, ele era, um, ele sabia falar. E às vezes a gente que não conhece, que não lê livros e, e vê séries, etc, a gente acha que um, um, um uma, uma pessoa que comete crimes, ele é um delinquente exato. É cara do Fred Gruger, é, mas aí ninguém morria, não sabe falar, não lá o Você não fugia? Se fosse, fugia. A tava fácil. Justamente não. Pare... Eu não acredito em cara, tem cara boa. para mim isso não quer dizer nada. Um monte de cara boa, vira na cadeia, Culpado. Uhum. E um monte de cara ruim eu vi inocente preso lá também. Cara, e. Pelo vou... que eu acho que o, quem, quem comete os crimes piores são os mais, sei lá, inteligentes, são mais filha da puta. Eles uhum. conseguem ficar impunes. bom, quanto melhor a, a polícia, mais difícil vai ficando. Né? Porque aqui no Brasil, quando eu comecei, tinha um problema de conectar os crimes. Você tem que saber que está falando do mesmo autor. Então, você pode ter pouca coisa em cada inquérito, mas quando você junta uma coisinha com uma coisinha. Mas você tem que conectar. Nos Estados Unidos, quando eu comecei a pesquisar, isso já era muito mais adiantado. Você já punha tudo em rede, todo mundo pesquisa nacional. Ah, morto, qual é a orelha esquerda cortada? Tem um arquivo só disso, cara. Então você vai lá, pega todos que foram assassinados com a orelha esquerda cortada é uma assinatura. Vai lá entender se esses crimes são podem ter sido cometidos. Que maluquice! Os caras é. têm assinaturas, né? Tem, tem assinatura. Por que essa assinatura? Eu, eu já sei, mas eu queria. Porque eu também já assisti Dexter, meu irmão. Eu amo essa <laughs> então, série. Por que essa assinatura? Essa Por que série. essa coisa, cara? Porque é uma junção do modus operandi. O que, que é o modus operandi? É o que ele tem que fazer para escapar. Então ele bola uma maneira de fazer que ele não seja descoberto. Junte isso com, a, com as necessidades psicológicas dele, com o ritual dele, é isso que vai dar a assinatura. Modus operandi pode mudar, mas a assinatura não muda porque é uma necessidade que só ele tem. Tá ligado ao simbólico, à infância, à vida do, sei lá, por milhões de, de tipos. Mas é uma necessidade que, que ele tem que não serve para nada para o crime. Não, não, não pode ser confundido com modus operandi. Por exemplo, tem assaltante de banco que manda tirar roupa por fetiche, mas pode também ser por modos operandi manda tirar roupa para não que ninguém vai fugir pelado. Uhum. Então, então você tem que entender do, do que você tá falando de uma necessidade da, do indivíduo, psicológico, ou você tá falando de uma coisa inteligente para ele cometer e esse mano, crime. Você já, já não encontrou assim, não sei, não deve ter tido muitos papos com os criminosos. Mas você já Muitos viu? papos com os muitos? criminosos. Então você já já conversou com um criminoso uma criminosa que você falou assim, esse cara, ele tem uma mente brilhante. Óbvio que pro mal. Mas você falou assim, cara, porque você. Vai, mãe, você né? vai conversando com as pessoas, porque o próprio o, o lance da persuadir a pessoa, convencer a. Mano, eu te convencer a você matar o meu pai e a minha mãe, tá ligado? É uma parada que você tá, tipo, mano. Intrinsecamente ali, você tá num subconsciente da pessoa. Você já conversou com alguém você falou assim, mano, essa pessoa, ela é ligeira, esperta? Então, o Pedrinho era um, que era que só por ele ter sobrevivido tanto tempo num ambiente tão hostil e passava ele não tinha PCC, não tinha partido não tinha nada, quando ele, e aí passou tudo isso, né, então o Pedrinho especialmente tinha essa condição é, importante mas, por exemplo, eu ouvi o programa de vocês com a Jamila tem uma questão de oportunidade sim de, de ter estudado, eu não sei o que teria sido se ele tivesse tido o Pedrinho não teve. E o Pedrinho, por exemplo, é, ele falava para mim, eu não sei porque que a senhora fica tão horrorizada que eu mato. Cara, meu avô matava, minha avó matava, minha mãe matou, meu pra pai matou. Para mim isso faz parte da vida, matar. Toda, todas as gerações da minha família mataram, não tem nada demais. Credo, mano. Assim, Agora ele tinha essa inteligência, então, uh, para escapar, para sobreviver e para matar. Porque ele não tinha medo de nada, ele não tinha remorso de nada. E ele falava numa tranquilidade. Ah, sim. Arrancar sim. o coração, o um bagulho da, do caldo de cana esse pra mim é. Não, ele falava pra mim, gosto da pontinha, sabe, doutora? Pontinha do coração assim. Gosto de pegar a pontinha. Meu Deus, cara. Nossa, ele ficou. Foi ensinar a senhora a arrancar uma cabeça. E eu tinha que ficar com a cara de quem não tá ouvindo. Na... Eu queria saber, porque eu tava... Escrevendo, ele tá nesse livro dos brasileiros. Eu queria entender o que, que, né? eu então tinha que ouvir, mas se eu me assustasse, eu não podia ouvir. Mas eu também não, não sou muito, muito boa da bola às vezes. Porque, por exemplo, ele, ah, alguém da produção deu um mentos para ele. Tá. E daí, numa certa altura da entrevista, ele pegou um mentos. Ah, namor folgado, o cara foi botar na minha boca. Tipo assim, estendeu, Eu só eu catei o braço dele aqui, foi te dê essa liberdade. Aí ele deu risada falou, todo respeito, todo respeito, desculpa aí. é que... Mas é um impulso, e mas ele não ia me matar. Tinha uma. Eu estudo muito um caso também antes de conversar. Teve um cara que eu não consegui conversar. Quem? O manico da Praia do Cassino. Eu fui até charqueado, que é a 60 quilômetros de Porto Alegre, com entrevista marcada, com autorização, com tudo certo. E quando eu cheguei na penitenciária... O diretor me chamou junto com o chefe de segurança e falou: Doutora, é o seguinte, sei que a senhora está autorizada, nada contra. Ele chama Sérgio, Mauro Sérgio, Mário Sérgio. Ele faz alteres com aquele galão de água desse tamanho, um de cada lado. Como se fosse nada. Ele está muito forte e muito violento. E eu tenho insegurança de colocar a senhora, mulher, mesmo na minha sala, não sei. O que, que pode acontecer, eu não me sinto seguro. Mano. De... Eu falei, você tem toda razão. Peguei minha boca. Ué. Tá certo. Nossa, né? Você não ia falar, não, eu quero ir lá. Mano, então. Não, então... Mas você já sentou também pra, pra conversar com pessoas que você sentiu medo? Que você tava ali com medo. Uma vez eu tive medo. Eu tava na Bahia entrevistando o, um assassino. E ele. Matava crianças. e eu, eu sempre vou com uma psicóloga, um psicólogo difícil Eu não vou sozinho eu gosto de trabalhar em equipe. Gosto de grupo, assim, cada um na Melhor. Sua. E eu tava com a Maria Adelaide Caires, que entrevistou muitos deles comigo, psicóloga forense. E a gente estava sentado e ele, ele começou a contar os crimes dele, começou a falar e estava filmando. Eu tenho isso filmado. Às vezes em palestra eu mostro. Cara, ele foi se alterando e a gente foi começando a ver ele eu cutuquei a delagem por baixo, porque assim você vai vendo que o cara começou a chorar e de repente ele levantou, ele deu uma porrada na mesa não era contra a gente mas, ah. mas eu vou te falar, eu quase fechei na calça eu falei, ah, Nossa. agora eu vou de tênis, não vou de salto sandalinha, chinelinha tá pronta, você então, tá preparada eu ali. que sento, você porta. aí eu saio por aqui Sai é primeiro que você. Você tem que ser inteligente, mas não descontrole desse, mas eu confiava muito na Adelaide, que sim, conseguiu contornar, levantou, pegou um copo d'água para ele, começou a conversar com ele, mas ele você precisa os riscos, né? Eu, eu recentemente assisti o documentário. É um documentário, né? Da. Do caso da, da Isabela Nardone. Uhum. Que tava. Eu gosto muito, tava imprimindo na Netflix, eu estava assistindo e tal. E como que foi que esse caso chegou? Você participou dele também, né? Foi completamente diferente, porque eu participei de outra fase. Eu tinha. Porque eu estou fazendo um giro, tá? Sim. Eu escrevi o caso Christoffen, que é o trabalho de polícia e perícia. Aí eu queria escrever da promotoria, da acusação. Mas eu não tinha um plano assim, ah, eu vou, é tal o caso, não tinha nada. Eu... Quando aconteceu a morte da Isabela, eu estava no... de férias, eu estava no exterior. Na verdade, eu estava gravando um outro doc. E eu estava. Uh, acho que era na Espanha. Não prestei muita atenção. Gente, crime no Brasil todo dia, né? Porra. Então eu não estava entrando no, no site de notícia, nada. Estava lá passeando. E quando eu voltei, só que estava de perna para o ar. E eu voltei. Acho que foi o mais midiático de todos. Ah, acho que foi. E aí eu voltei um domingo. Na segunda, eu voltei no domingo porque tinha o júri daquele Fará, Jorge Fará. Lembra que. Morreu com o tiro. Não, ele matou a mulher, tirou os digitais, uh, cortou ela em desse, pedaço. Não. Médico. É que eu, isso aí do tira o. não sei o que, Rugai. Não, o Rugai estou escrevendo. Não, o Como? Jorge Farrar, o júri dele. E aí eu, eu era convidada para assistir. Tá. Quando eu cheguei, todo mundo. um monte de jornalista, Ah, Ilana, Ilana. E o caso Nardoni, o caso, Nardone, o caso Nardone, Gente, né, oi? Que hum, caso, é? que que o caso Aí. Uh, Fui estudar o caso, estava muito assediada. Aí eu fui no juiz, que era naquele mesmo fórum onde estava sendo o júri do Fará, doutor Maurício Fossen, e pedi se ele me deixava ler o caso, porque assim, sem ler, como é que você vai dar entrevista, né? Você não sabe nada. Você não... vai lendo, jura que você vai, a sua base é o jornalismo? Porque como diz no DOC, que eu adoro, esse DOC está em primeiro eu lugar assisto. na no mundo língua não inglesa. Então, Tudo. é uma coisa incrível. Dá, tá, mas o Netflix. Não, isso aí que a Cailana falou é muito. Tem que tirar o chapéu mesmo. Porque. Brasil, é, o prim, é a primeira coisa. Que não Com a língua não a inglesa que tá primeiro no mundo todo. É, então, furou pô. a bolha, sabe? Furou. Sim. A gente vive, né? No achacado. E aí se furou. Então, é, é uma responsabilidade você. Não dá pra você ir falando pela mídia. Na, na, a, a, a Flávia Hall, nesse documentário, ela fala uma coisa muito séria. Ela fala assim. Se, se ela fala assim, se você. A mídia, quando quer acompanhar o jurídico, quando quer acompanhar o, o ritmo da mídia, se atrapalha. E a mídia quer impor um ritmo que não dá para o judiciário ter. Entendeu? A então, mídia é mais acelerada. É muito, porque muito a notícia mais... é sai é muita coisa errada. Aí depois, ô, oh, desculpe, erramos, olha, isso aqui modificou. E o quanto que a mídia deve atrapalhar. <laughs> É, que todo mundo souber o seu lugar, até que, né? É uhum. trabalho também, mas é, tem que ter, tem que informar. E aí, quando eu cheguei, eu quis, pra responder, eu quis ler o processo. Já tinha umas três mil páginas. 13. Três mil. 3 mil páginas? Aí eu cheguei pro juiz e pedi, ele deixou, mas ele falou, não pode copiar. A senhora senta aí, na, no cartório, tá liberada, para ler. Nossa, mas ler lá, né? Lá. Eu ia todo dia lá. O pessoal do cartório foi sensacional comigo, me arrumou uma mesinha, tinha alguém de férias, tinha café, biscoitinho, você beleza? ficava horas. Tinha que ler. Que até... hora que você chegava, Vivana? É. Né? Que hora que você ia embora? Ah, eu chegava. Eles não abrem ah, tão cedo, mas ficam até mais tarde. Tipo, eu ficava lá da... das 11 às sete da noite, mais ou menos isso. Até acabar de ler. E entender, porque daí Oito tinha uma horas. amiga que falava assim: Eu vou te apresentar, o Francisco Sembranelli, porque ele é promotor. E eu conheci o povo eu falei: não, primeiro eu preciso entender que lado que eu quero contar, eu nem sei o que aconteceu direito. Quero... Aí eu li o processo, tive a minha convicção, achei a minha prova, que eu falei: não, agora essa prova me convenceu. E era pela acusação. E aí que eu fui apresentada para o senhor que é meu grande amigo até hoje. A gente conviveu muito, falava quase diariamente, dois anos e meio ele esse foi requisitado nesse caso, só falava de Francisco, lembrando ele é, Ah, exata, Uma situação delicada também, e responsável para toda colocar todas essas provas, né? E, e foi assim que eu entrei completamente. Aí eu comecei a acompanhar com a promotoria. Então, o segundo livro é sobre a acusação. E o terceiro que eu estou escrevendo agora, que é o caso Gil Rugai, eu acompanhei pela defesa, porque eu também tenho a convicção que ele é inocente. Então, eu, é, uma, vai ser caso de família, será uma trilogia. Caramba, cada um de um. perícia, lado. acusação e o que que é acompanhar a defesa. E como que foi a acusação da, do caso da Isabela Nardoni? O que que você acompanhou ali? Porque meio que tomaram a decisão, não é que tomaram a decisão, mas meio que ficou provado rápido que tinha sido o pai e a madrasta, né? Não demorou Pronto. tanto. É. Para ter eles presos e tal. Não demorou tanto, é uma estratégia diferente da que foi usada no caso Christoff. Uh, era outra situação. Mas também, logo ficou claro que alguma coisa estava errada ali. Uh, tinha, tinha provas importantes, por exemplo. O Alexandre contava que ele pôs a menina na cama. E aí ele desceu. Então, tinha foto da cama que a perícia tirou. A cama não é que só que estava arrumada. Ela estava com todos os brinquedos em volta e um desenho em um papel sulfite da menina em cima de tudo. Tá tudo esticadinho. No... Então, você vai dizer que o assassino jogou ela depois arrumou a cama? Porque se ele <laughs> pôs ela embaixo da coberta e cobriu ela, também tinha dela. É isso, cara, assim bom Então, não dá. Qual é a verdade? Onde ele? Não sei, mas que ela não entrou naquela cama e ele cobriu ela com o tamanho que tirou, o tamanquinho que cobriu. Não cobriu, porque tá. E aquela folha nunca amassou? Aquele desenho nunca amassou? E aqueles brinquedos? Pois ela e pois arrumou tudo em volta? Então, sabe? Por que, que não é do quarto dela que joga ela? É do outro quarto? E, é, e a, a questão dos brinquedos, para mim, da cama não desarrumada, foi sine qua non. Ah, foi matadora. Desculpa. Porque você tá mentindo de partida. De começo de história, de começo, né? Começo, você tá ali. E outra coisa que é matadora é o seguinte: no mesmo minuto do relógio que a menina cai lá embaixo, que o porteiro vê, que né? o porteiro vê e chama -se, o síndico, liga 190, nove concomitante ao mesmo tempo, a Jatobá está no telefone fixo com o pai dela e o pai dele. Fixo? Fixo. Na casa. Na casa, não é andando com o celular. Então ela estava. Então, ou eles tinham que contar. Encontrei um cara, tentei encher isso, Ele fala. Entrou lá dentro. Mas não, ele teria que ter encontrado, que ele estava dentro de casa. Não é? Vi passando ouvi uma porta bater. É, viu o cara. Ou ele encontrou o cara, ou o cara não tava no cara. E aí, se tinha o cara, trancou também a porta meio na hora de ir embora. Entendi. Usou a chave, sabe? Tem um monte de questões ali. Então, mas esse, essa... esse crime foi de cara, os policiais, a galera já falou isso aqui. Estava estra... é, aí... estranho, já estava. Eles... Eu não acompanhei a investigação policial. Então, pouco posso te uhum. falar do, do bastidor da investigação. Eu não estava com a doutora Renata, eu não estava nem aqui. Então, eu entrei já, numa, já entrei com o Sembrené. Qual que era a, a principal... Pro preocupação da promotoria, no, num caso tão grande? Oh, perdeu o júri é uma preocupação, não consegui condenar, porque é tão grande, tão grande. E a gente tinha uma preocupação, Eu me lembro muito da gente trocar ideia do excesso de crueldade. Quando você cede na acusação, você pode causar no outro um... Ah, isso é tudo mentira. Não, não, não. não, não. Agora... Como agora, assim exceder, agora... não contar tudo? É, tipo, se... não ser detalhista? Então, às vezes é tão cruel que você... Faz, por exemplo, eu vou te contar uma coisa, só tem muito menor assistindo, no... não? Não, tá. mas eles estão acostumados. Beleza. Por ah. exemplo, a gente tinha visto na perícia que tem marcas da, da Isabela tentando se agarrar na janela por fora. Mas você vai falar isso para o júri? Chega num ponto que você fala assim, não, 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 isso já é impossível. Isso, vai já... uma história isso é, muito é tudo de mentira, tem, isso aqui, Entendi. isso tem, é o pai já... É, entendeu? Então você tem umas, você tem até onde você então a por exemplo, tomou tinha cuidado. uma dúvida, o menino o irmão, então tá. ele viu tudo, então vai ouvir o irmão, você vai chamar para depor uma, uma criança. criança, por exemplo, o Sembranelli teve dramas de consciência, ele pensou, refletiu muito, vocês têm que ter bom senso ao mesmo tempo, né? E assim, mas você vai, né? imagina que esse menino vai carregar o resto da vida, nossa, cara, se ele conta ou se ele não conta, é tudo ruim, é, o pai, é ruim, o pior ainda e é o ruim e o pior ainda. Nossa. Então tem tinha decisões para tomar e outra. Tem coisa que a gente nem pensa, Exatamente. né, cara? E a história, como você conta a história? A promotoria ou a defesa? Opa. Que que elas fazem? Eles contam a história pros sete jurados. Como que você conta a história? Você começa pelo fim, você começa pelo começo, tem as testemunhas, você é didático, você não é. Então que até que isso. você um jogo de xadrez no júri também. É então, bonito. Isso que, que eu tenho eu curiosidade, para saber, tipo, como que as pessoas se organizam antes de um júri. Por exemplo, assim, vai. Eu imagino, nunca fui, imagino que o júri é uma salona, <laughs> igual a gente vê na, na TV, tem o juiz, o réu, não sei o quê. É cada, assim cada um de um lado e mal galera vendo. E aí, tá, e aí tem a hora do da promotoria vir acusar, a defesa vir defender. E eu fico curioso para saber como é que a pro, promotoria se organizou. De tipo assim, ó, a gente vai em cima disso, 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 ah, é assim não mesmo, fala né? disso. Vamos falar pode, disso. a gente tinha um, um, um trabalho todo para ser apresentado em slide durante a inquisição de cada testemunha ali, do médico-legista, da perita para eles serem explicando para o jurado votar com material, entendeu? E tem uma grande tensão em cima disso, né? Ah, tem Porque que... nisso aí, Ilana, vocês né? estavam vendo, a mãe da vítima deve estar com a família da, da Isabela, tipo, arrasada e tal. Tá tendo todo esse lance aí, tá, tipo, a, a mídia inteira em cima. Deve dar uma atenção, uma preocupação. E outra, né? O que vocês, o que a promotoria ali queria é, tipo, mano. Vou provar por A mais B que foi isso. E eu quero a condenação e eu quero a condenação máxima, sei lá, os anos todos. Então Exatamente. vocês vêm com todo, todo então, o repertório. É por né? isso que eu acompanhei, eu queria entender, eu escrevi o, o, o caso de família, o caso Nardoni, por isso, porque eu queria entender também, acompanhar. No caso do Ristoff, eu acompanhei também a promotoria. Mas na hora de escrever, eu escrevi só o caso de polícia. Na polícia Perícia. Como é que fica? Você falou do, do irmão da, da Isabela? No caso, eu, eu lembrei aqui do, do irmão da, da Suzane, que tem muito. Se diz muito sobre ele, que ficou ruim de cabeça, tá, obviamente. Como é que fica essas pessoas prejudicadas por crimes, assim, tipo, essas coisas, esses requisitos, Como é que faz? Elas. Tem acompanhamento? Tem. tem. A, a maioria tem. Uh, eu sei que as crianças Nardone na tiveram acompanhamento. Meu Deus, cara precisa ter né trocaram de nome tem que trocar mesmo eles porque, trocam de nome é assim, porque olha o que eu já vi de jornalista perseguindo né então eles é, é para eles terem uma vida né vamos vamos deixar eles verem tá certo. é verdade ah, né Ficar... é, só falta querer entrevistar o um moleque e eu não duvido nem eu então vamos vamos deixar eles em paz né? então isso a família tem que saber manejar não, não é muito fácil e ficam marcas porque você vê o andrés o Andrés é a maior vítima dessa história. Porque ficou sozinho, cara. Não só ficou sozinho, como ele tinha... Uma... Porque eu vejo o Andrés assim. Um menino da bolha que ele vivia... André é o é irmão, do... é irmão da, da, Suzane, da, Suzane. da Suzane. Ele não é um menino da periferia que sabe se virar. Cara. É um menino que nunca tinha andado de ônibus. É um menino todo protegido. Franzinho. Tem mesa... Franzinho. mesadinha. Não, e de entendimento também. Né? Não sabe o que, que é o mundo. Né? Nunca saiu da quadra de casa. Ali quase escola, casa, casa, escola. Shopping. Então, o que acontece com ele? Eu, eu acredito firmemente que ele, ele de, depois. Eu, vocês já fizeram colar de miçanga, não, né? Eu vocês já, não tem já fez? Então, eu vendi na miçanga. Então, eu também. Colar de miçanga, você vai, você vai colocando uhum. a miçanga, e às vezes você levanta assim, clé, aí você enxerga, uhum. tudo, as contas caem. Eu imagino Andréas assim, porque ele deve ter visto várias contas. Que depois, Nossa. esse cara levantou e viu o colar inteiro. Falou, como que eu não percebi aquele ah. dia, aquela ah. vez? Eu, então, eu tenho muita compaixão pelo André, porque eu acho que. Mas ele já entendeu depois. Ele perdeu o pai, a mãe, a irmã é assassina. Era e o melhor amiga. amigo é o assassino. É, exatamente. E o só... melhor amigo dele era o. Tanto o namorado, é né? que ele não conseguia. Inclusive, esse negócio de ser melhor amigo. Tu, ah, mas como que ele foi abraçar? O Daniel queria passar, eu falei, então, eu adoro essas pessoas que criticam, eu queria que elas me contassem onde é o botão do amor. Eu entrevistei uma uma esposa de um serial killer em Minas para a polícia, que a gente queria entender quanto ela estava envolvida, e claro que não estava. E foi doloroso, gente, que ela começou a chorar, porque ela, ela falou para mim, doutora, eu, eu não sabia... Agora eu tô vendo, eu relaciono com em celular dele, achei que ele comprou pra mim. Olha que monstro, olha que monstro. Nós vamos, doutora, onde eu desligo que eu paro de amar ele? Tadinha. Eu amo Nossa. ele, eu quero parar de amar esse monstro. Você não tem um botão? Ah, então tá. O serial killer ele consegue, tipo assim, óbvio, ser cruel pra caralho. E aí, com quem ele quer? Ele é um puta cara? Uma puta pessoa? Então, esse cara esse é o maneco de contagem. Uh, esse esse a, ele é o herói da vida da mulher dele ela, era, ela se prostituía no porto uh, uma mulher uh, no, no porto uh, fluvial uma mulher de, apanhou muito sofreu muitos maltratos uh, e ele que resga, e ela é viciada quem resgata ela das drogas é ele casa com ela resgata ela de tudo forma uma família eles têm filhos aí para ela, e aí ela descobre que ele tinha um lado B, né? Meu Deus, Caralho, mano. Parece filme, bem cara. Parece filme. E ela chorava muito. E onde que eu desligo? É porque assim, você imagina o Andréas, um menino de 13 anos, que o melhor. o ídolo dele era esse Daniel. É porque ele fazia as coisas mais velha né? O cara empinava o, cara o avião. Adulto, o cara sabia tudo. Andava de moto, os É, cara... o apoio dele. Tá. Aí passa A reprodução simulada foi 15 dias depois o menino atordoado vocês aonde que ele desligava mesmo né nem entendeu direito ainda gente não é tão rápido não, ele, ele ele falou recente por aí ou não, ele sumiu sumiu sumiu, sumiu faz muito bem a única vez que ele apareceu foi um desastre né eu, eu, filmagem dele pulando o muro pulando o um muro te, você estava drogado você não tava internar ó Melhor acaba, sumir mesmo. Vai, vai moleque, morar em outro. Ah, mas não é fácil. outra fala, Não, cara. pode fazer. Eu queria fazer uma pergunta: se existe crime perfeito? Se tem serial killers que nunca foram pegos, esse tipo de desgraçado? Deve ter, né? Deve ter. Se, se não, não foi pego, pego né? se não Foi pego, É verdade. Até o dia que Mas vem. aí você. Não, mas é, mas é lógico, é verdade, <laughs> deve ter. Mas é o que eu quero dizer também: tipo assim, a, vai acompanhando, vai seguindo os crimes e não consegue pegar. Um... Então, tipo, você. Uh, por isso que eu falo, a chave é a conexão. Que crimes? Quais são conectados? Né? O zodíaco é uma lenda, porque nunca se teve muito bem certeza de quem teria sido o zodíaco. É, ficou como uh, seria perfeito, não seria. Mas hoje em dia, com os recursos que existem. E a polícia tem que ser boa. Muita gente fala assim para mim, ah. A polícia do Brasil é boa. Hoje é. Mas, por exemplo, muita gente fala para mim, ah, nos Estados Unidos tem mais serial killer, porque tem mais caso lá, eu falo, não. A polícia é que tem muito dinheiro e é boa, muito boa, porque eles sabem conectar. Porque ser é sem série, alguém tem que fazer essa conta, né? E juntando um ponto. E juntando no um no outro. no outro, senão fica tudo caso isolado. Então, o banco de, de DNA. Que eu ajudei a idealizar, junto com a Gabriela Riesfeld, que a gente ajudou nessa construção do banco de DNA no Brasil. Por quê? Porque é importantíssimo, pela prova, às vezes, por exemplo, eu posso não saber, por testemunho, que é um, o maníaco do parque era um estuprador em série, antes de ser um matador em série. Ele só, estup... ele só é foda, né? Mas ele estuprava e não matava. É, e vai escalando, a violência vai aumentando. Aí, mas, se você tem o, o, o material coletado e cruza entre o material coletado, você sabe quais são do mesmo dono. Uhum. E aí você já separa aquilo e aquilo, vira uma investigação de crime em série. Tanto de estupro, como de assassinato, o que for. e nos Estados Unidos, é, eles têm bancos de dados no, nacionais, com todas as características. Uh, então, assinatura pego o cara... de linguagem, porque você falou de assinatura. Sim. Cara, tem assinatura de linguagem, como? tem o que chama de princesa, a joelha é minha princesa, falou para você, falou para você, falou você. Pra... opa, esse cara é isso. Então você vai procurar uh, vítimas que estão relatando isso. Qualquer entendeu? informação para polícia é muita informação, né? É muita se a polícia souber tá. que ela precisa, porque assim depende. Como é por isso que é importante a delegacia da mulher? É porque não sei se você conhece alguma vítima de estupro é muito traumático é como é que vai falar e você tem que fazer perguntas ali que talvez sejam delicadas Chapas. entendeu porque você vai perguntar porque por exemplo o cheiro é importante não se falar frase cheiro. é importante tudo isso vai montar ué mas não então mas cigarro? que o ruim é falar o bebida cheiro. então mas mas você não vai chegar a queima roupa são policiais ser, treinados para entender como é uhum. que você pergunta... Para uma vítima. É para uma vítima, cara, está ali, você vai ter que... E quanto mais perguntas inteligentes você fizer, você for capaz de, de criar para ter um quadro o mais amplo possível. Então, por exemplo, teve um, um estuprador em Gama, o Sérgio Walter, que é professor hoje, grande delegado. Na época, a gente conversou muito, porque, assim... Uh, como é que achava o DNA do cara o cara usava camisinha aí até que a gente se ligou o seguinte nessas entrevistas como que o cara agia o cara tinha uma bicicleta e tinha uma arma e aí ele sempre estava com a arma na mão às vezes não falava, então o que que a gente viu cara ele tinha que abrir a camisinha não tinha não se ele tá com uma arma na mão como é que abre a camisinha guardar arma não com que a boca não, de então, na coleta dos invólucros que eu é vou DNA, podia não ter achado a camisinha. Camisinha sem prova com a boca, eu nunca tô armado. Então. Tá assim, mano. Bom, eu desculpa, mas era pra você. Por isso que eu pensei. Mas então, como é que foi? Aí, a gente, aí você começa a procurar o DNA? Pela boca. Pelos invólucros daquele local onde ele levava pra estuprar para ver se é uma prova contra o cara não uhum. você o cara e... isso é maluco porque tipo assim o, o ser humano ele comete ciclos né para tudo seja um criminoso ou uma pessoa co do cotidiano ali corriqueiro qual foi o é verdade mas qual foi um crime que tava difícil de, de ser desvendado e por causa de um fio de cabelo do mijo de uma, uma coisa assim show da sua terra Belém você S não é de Belém Sou. É. É. Monstro da Seasa. O que, que foi isso? isso? Eu não sei. Nossa. Monstro da Seasa? A... Ah, pô, Monstro que nome Monstro horroroso. Depois é. vem com o um de Osasco aí que eu quero saber também. <laughs> Monstro da Seasa. É... Eu fui chamada na terceira criança assassinada. E isso sim parecia um filme. Os três tinham a mesma idade. Os três estudavam na mesma escola. Os três foram mortos próximo do aniversário. É, e os três tinham duas mães, uma biológica e uma adotiva. Que isso, muito específico. Tinha a ver com. Ele também era assim? Depois, né? E vai achar, acha, acha lá em Belém alguém que é assim. Não tem, né? Não. não. Mas os três tinham 14 anos, eram muito jovens. Tinha acabado, estavam fazendo 14 anos, não é? Era muito específico. Da mesma escola. Meu Deus. E aí foi de ficar doido. Aí eles me chamaram para colaborar nessa investigação. O doutor Paulo Temer, delegado lá de Belém do Pará. E eu fui para lá e tinha 23 suspeitos homossexuais. Porque os meninos eram encontrados sem short. Só que aí eu fiz o perfil e. Não dava que era homossexual, no meu entendimento, não tinha nada a ver com homossexualidade. E aí, a assim, gente sai do zero. Deixa eu fazer uma pergunta rapidinho hum. antes de você concluir. O preconceito das pessoas implica numa numa investigação? T melhor me explicar. Tipo assim, viu sem short? Ah, deve ser gay. Ah, claro que tem, claro que tem. Era a conclusão óbvia. Só que perigosa, né? Só que não, não era. Tá? Exato. Uma coisa é você ter alguém que tem problemas com a sua sexualidade. Mas não, pode ser qualquer tipo de problema. Não precisa ser exatamente, porque é gay eu não é. Já tá na sua cabeça que são problema. Isso que eu tô falando, né? Né? a já é. tá tipo Não, fora que tem vários, por exemplo, é, ele é de Belém. E, quando nesse tempo, isso era 2006, 2007 Cara, uma mulher escritora que chega num ambiente policial, é, tipo, a escritora. Eles respeitavam? Então, no, é, não é um lugar fácil de conquistar. Ninguém me desrespeitou. Mas acreditar que eu pudesse ajudar, tipo, esse delegado ficou doido de chamar essa escritora aí, né? Tá. E aí, tanto é que o primeiro investigador, foi, foi muito engraçado, o Afonso, que era o investigador mais importante lá desse caso, é, ele não gostava de mim, eu não só dava briga, eu com ele, assim, assim, no limite, assim, no limite. No limite do respeito. E aí, eu re, todo dia eu ia reclamar Paulo também, pô, cara, esse investigador é muito grosso. Ele Só era que... grosso com você? Grosso, sim, no tá, limite. No né? ali, eu né? sou dramática também, né? <laughs> Canceriana? Não, eu sou aquário, ascendente aquário. Né? Isso oh. eu... significa o quê? Significa um, um certo parafuso se perdeu. <laughs> Melhor significado. Ah, parafuso é que se significa. perdeu. E, ele... e, e ele reclamava todo dia de mim. Tá. E aí um dia o Paulo chamou nós dois e falou, olha, eu tomei uma decisão. A partir de hoje... Vocês saem juntos, o um dia todo. O Afonso vai pegar você no hotel, você vai trabalhar para e passo com ele, vocês são os melhores investigadores aqui, eu não vou abrir mão. Salomão, não precisa conversar, não. Não precisa ficar amigo, não é isso que eu tô pedindo vão Trabalhar junto mas vocês vão trabalhar juntos e aí a gente ficou melhores amigos. Isso né? é filme, ah. isso é filme, é, mano. claro que aí você vai, você abre a chance. Você tem que passar o dia, passa o primeiro dia, trocar umas experiências. No segundo dia, você começa como que foi pego o esse cara, esse assassino, esse aí. monstro. Esse, né? cara, esse esse monstro da Casa foi muito difícil, um caso muito difícil, porque junto com eu ter ido, eu fui no maior segredo para Belém, mas eu recebi um e-mail de um suposto leitor tá. de Belém que começou a me escrever com símbolos e hieróglifos assim esquisito e falando desse caso de Belém e ele levantou uma suspeita gigante sobre ele e ele estudava perto de onde os corpos foram encontrados o que, que ele falava calma aí, ele que procurou ele, ele ajudar que mandou... ele queria ajudar ele queria ajudar então aí ele virou o primeiro suspeito foi muito difícil. E, que, e aí eu devo o meu aprendizado, nesse caso, ao Paulo Tamer, que é um delegado muito calmo, porque ele falava para mim, se eu trouxer em Belém ele para a delegacia, eu acabei com a vida dele. Vai interessar se ele não é culpado, se ele é culpado, ele vai estar tá morto. Então, vamos com calma. E eu apavorada, porque a gente sabia que o cara ia matar de novo. Então, a gente fez um plano de ação, demorou quase um ano essa história. Caramba. Na, a polícia foi nas escolas na escola dos meninos e nas escolas daquele bairro uh, conversar que não parecia bandido que não tinha cara feia que era alguém que as crianças provavelmente não iam sentir o menor medo que ia usar algum truque foi dando perfil que eu, a gente fez um perfil do de quem que seria esse, esse assassino e é, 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 com esse perfil eles foram dar palestras em todas as escolas na faixa etária de 14 anos que era a faixa etária do cara e, e o terceiro que morreu foi muito triste porque o terceiro o Adriano uh, não era Adriano já vou me lembrar o nome dele o terceiro que morreu uh, ele falava pegou o Adriano pegou o Zezinho vem me pegar que eu não ia cair nessa nunca queria que ele viesse em mim vem em mim que eu queria ver me pegar o moleque meio que falando foi o terceiro morreu mas foi o ter... quer dizer ele não, Com ele que falava que... em casa. Não era nem na televisão, não era em casa. Ele falou: é? Porque a Adriana bobeou, porque o Zezinho bobeou. Se uh -huh. viesse para mim, eu não ia cair nunca. Imagina se o cara ia me levar, ia me enganar. Enganou. Ele foi o terceiro. Entendeu? Não é que ele provocou, não. Hum. É que você acha que você não vai cair, gente. Todo mundo acha que vai cair. Todo mundo acha, todo mundo acha. Entendi. Todo mundo se acha. acha mais inteligente. E era o cara do e-mail? Não era. era. Pelo amor de Deus, que não era. era, não era. O que, que e o cara primeiro o que então? Ele, o que que ele queria? Um, um vaidoso, um, egocentrado, um, sei lá, um Atrapalhou palhaço. O esquema ali. Olha, eu vou te falar, teve cada cena, porque a gente a gente sabia quem era o cara, mas não sabia, né, não sabia se era ele. Onde um eu cheguei nesse hotel, gente? Eu tava, eu, eu mudava de hotel. Toda vez que eu ia, eu mudava de hotel, porque o cara tava solto. Tá. Saía no jornal que eu tava investigando. Aí eles me trocavam de hotel. Aí todo, E aí o acordo com a imprensa era assim: antes de eu ir embora, eu dava uma coletiva para contar o avanço da investigação. Mas ele só soltava notícia quando meu avião levantava voo. Tá, é o um acordo de vocês, né? Eu já tá. Tipo, longe. fui. E aí, um dia tá na coletiva e assentava assim: eu e, sei lá, dez delegados, todo caso fervendo na cidade. Acho que você é novo, por isso que você não lembra desse caso, porque foi em 2007, quando não sei não, 30, você 30, era pequeno. 33. Mas mesmo assim, eu não sei se você já era. Mas você não, Podia assim. não estar tá em Belém. É, não estava em Belém. Ou nem então. É muito local, né? Porque o eixo que o São Paulo chama muita atenção uhum. lá não é tão noticiado, a, as coisas de lá aqui. Uhum. E aí a gente estava nessa coletiva, 10 delegados, eu no meio, dando a coletiva e tal, e aí no meio, câmera, toda aquela gente, aí de repente entra. Ou um, um cara com uma bolsa assim, tipo uma mochila assim, e enfia a mão, gente, dentro da bolsa. E todos os delegados, todos, ah! levanta, aponta a arma assim. Do tipo, nada, do nada, pra... Do nada, porque todo mundo achou que ele ia tirar uma arma. Cara, era meu livro, ele veio pedir um autógrafo, ele era o filho da copeira da delegacia quase Meu morre, Deus, meu franzinho. Não faça isso. Então, não não, vale franzinho. Não. É um Esse momento que o cara vai fazer aquilo. <laughs> Ele é. chegou assim, ó. Tirou da mulher. E aí, Lana? Pss. Se liga! Toma é vai, ó! Eu, eu, Aquele autógrafo mundo, da hora. Parece um Delício chegando. <laughs> todo mundo assim. <laughs> e aí, Calabresa? Meu ah, Deus, então, mano. Você vê, só, aí demorou essa investigação. A gente foi, então, cercando. A tele, a, e o pior é você ach, saber que vai chegar o Natal, Natal é gatilho em geral, vai matar de novo, vai, e a gente tentando cercar por onde podia. Eu sei que no final das contas, ele errou. Porque nessa pressão dos 14 anos e do bairro de tudo, ele teve que ir para o bairro do lado e ele desceu a faixa etária. Ele pegou o um menino mais novo. E na hora que ele pegou o menino mais novo, ele deixou o menino escapar. É uma história comprida, eu não vou ocupar aqui falando, mas ele acabou soltando o menino. Porque ele, ele se viu no menino. O menino tinha 11, era bem pequeno o menino. Ficou com dó. Porque eu me, me, me corri se eu estiver errada. Um menino de 11 anos em Belém pode ser bem pequeno, né? Muito pequenininho. É, porque não Sério? é... É verdade. É, Eles são menorzinhos? São, são, é. E é, assim, sabe? Então... Ele, na hora que tava obrigando o menino a fazer sexo oral nele, ele, ele se. Porque ele também sofreu abuso, entendeu? Daí ele se enxergou e largou o menino, e o menino foi socorrido, horas depois foi levado para o hospital, e aí sim foi feito DNA, aí você tinha conteúdo estomacal tinha várias a mãe e um... eu só queria saber o quão próximo esse cara era daqueles outros três dos outros três ele era porque assim ele era um trabalhador um braçal nada, nada muito genial mas ele vendia para os meninos da Alan House os truques de jogo para mudar de fase ele hum, era um cara então legal ele era um cara super legal um querido porque ele dava e para os meninos pobres ele dava umas macetes e, então ele todo mundo ali no aqui frequenta e lá na lan house lá pra você imaginar que era um real a hora do jogo para os meninos gente era tudo de bom mas ele chegava um dia que ele oferecia 10 reais para o menino na garupa da bicicleta dele que ele tinha aqui no banco na ceasa Hum. E aí, é pra ficar cuidando da bicicleta. E o cara falou, 10 reais são 10 horas. 10 horas de jogo. E parte. eles conheciam. Não era alguém ameaçador. E o cara não tem cara de nada. Não tem cara de mal, nem cara de bom, nem cara de coisa nenhuma. Era o cara. Normal. André Barbosa. Mas Caramba. aí, quando pegaram ele, como que foi isso? Então, hum. Aí, essa foi, pra mim, foi muito, particularmente muito emocionante, porque esse menino sobreviveu. Aí ele, o menino foi interrogado uh, uh, sobre o que aconteceu com ele. E aí foram mostradas fotos para o menino. Uh, da, ele reconheceu esse moço por fotografia, que era um dos frequentadores da Lan House. E aí a polícia foi prender esse André. A irmã do André era uma militante. Ela, ela sempre estava protestando na porta da delegacia, que a gente não pegava porque os meninos eram pobres. Não, a gente não pegava, porque a gente não achava que era cara. Não era porque era pobre, era todo mundo muito comprometido. E a irmã dela, dele é muito brava. Eu sei que não, eu não estava lá. E aí, Paulo me ligou e falou, olha, você não está aqui, mas você vai com a gente. Fica na linha, eu vou te botar meu celular no bolso e você vai entrar com a gente. Aí, Foda! Foda! Eu fui ouvindo tudo, meu coração. Tum, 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 tum. Aí, eles entraram. Isso aí é o que? É o bote? É, para a hora da prisão que é Nossa. muito importante e aí tinha que achar porque ali a gente já tinha um perfil bem construído e ele matava os meninos com um cadarço de sapato. Filha de uma puta mano. Aí até que o Paulo é, tava junto ouvindo né, vasculhando, busca e apreensão. A irmã desmaiou, a irmã desmaiou, né? Imagina que ela protestava todo dia e era irmão o irmão delas. dela. E aí entrando na casa a hora que levantaram o colchão porque tinha que achar alguma prova alguma coisa, é, além do reconhecimento. No estrado da cama, todos os cadarços amarrados ali para as próximas vítimas, um monte de cadarço. Nossa. E aí tinha os DNA, ele foi preso e aí. O que, que aconteceu com esse cara? Ele foi condenado. Ele me acusou de, foi muito engraçado. Ele me acusou de torturar ele psicologicamente. <laughs> Só que estava tudo filmado. Então eu filmo, tá? Uhum. Então, eu peço licença, a polícia, a não eu, a polícia. Ele falou que você torturou é. ele psicologicamente. Aí eu tenho uma cena do juiz até deu risada, porque Sim. tem uma cena que a polícia separou pro juiz lá. Porque todo dia a, a, o pessoal lá da delegacia servia onde eu tava pupunha com café com leite e ele comia comigo, cara. Então eu torturei onde, né? E tá tudo gravado, então pode vasculhar, fica à vontade, que eu acho que vou o cara Porque ele acabou, não vale só uma confissão. A promotoria, de novo, ninguém queria uma coisa Ah, fui eu, tá onde eu assim Não é isso, a gente queria entender Ali o que aconteceu, como foi É então... importante também até pra é, Lidar com próximos, né Próximos pessoas com esse visual. Sim, e você precisa entender claramente Assim, né, ah fui, ah, fui eu e pronto Senão vai alegar Não existisse então na... com a polícia no crime Tipo assim, no crime não, na, na polícia Tipo, vai, fiz uma merda do caramba Fiz uma parte doideira Cheguei lá, ó, fui eu tá não Igor né não assim, fica não. muito frágil beleza agora uhum. mas fica frágil porque se você só fala fui eu e assim já serviu como é que você acusa depois você tem que entender individualizar você, o que aconteceu você já aí. lidou com um caso que tinha uma pessoa confessando um caso e não era ela eu estava confessando sei lá por amor a alguém para protegendo eu, pra pra ela ela não eu alguém. acho que não é por amor ela tem um, tem um livro muito bacana é, que não tá traduzido, que é sobre falsas confissões. Nossa, Falsa confissão existe. é louco isso. E assim, muitos têm... Vocês não podem acreditar em nada, né? Não. E não ter... em por isso que eu, não... que eu gosto que de prova. Eu gosto de prova, cara. Me prova. É assim, me acho, vamos lá, vamos procurar, vamos pensar. Onde pode estar tá o cadarço que ele usa? Tá. Então vamos virar, porque em algum lugar ele guarda esse cadarço. Então até com uma confissão tem que agir assim. Você tem, porque você, porque você, a confissão se dá por vários motivos. <laughs> Uma pessoa muito deprimida, que sente muita culpa, ela pode falar, bom, eu vou assumir isso aqui, eu sou culpado de tanta coisa, vai ver vai ver que eu não lembro. Ela pode estar Nossa. coagida pela polícia, a polícia pode ter pressionado demais, a polícia pode ter limite de inteligência, pode não ser a, a, a pessoa que está ali sentada, está num ambiente hostil, né? tá, então pode muitas coisas. Então, né, eu quero me dar, vamos lá, temos que achar uma prova, eu gosto de prova. Eu não gosto de. Blá, blá, blá. Eu acho que eu. Depois me contar, acho bacana. Por exemplo, eu fiquei doida, porque eu interroguei esse cara cinco dias na polícia, filmado. Eu tenho esse material. E eu não descobria com que que ele matou esse garoto. Eu achava que era com faca, eu não conseguia descobrir. Uh, na verdade, ele estrangulou, mas tinha um ferimento. Perto do, na clavícula, assim, e o menino estava com metade do pênis cortado. E eu não entendia. Ele usou faca, não usou faca. E aí eu uh, queria entender e ele não falava. E aí foi uma coisa engraçada, porque lembra que eu contei que quando eu cheguei na investigação tinha 23 suspeitos tal, Sim. que não era nenhum. Você me perguntou se como eu era recebida. Então Sim. você imagina que quando eles me mostraram os, as fotos do local do crime, tinha uma garrafa verde. Perto do corpo. Quebrada. E aí eu falei, essa garrafa verde, vocês coletaram? que vidro é ótimo, né? Pra digital. Daí... Aí foi uma risada geral. Só pessoal pessoa tá em Hollywood. Quando nós coleta... Isso aqui é um lugar de entrega de macumba. 100 mil garrafas. Então, Mas aqui é essa estava meio perto do corpo, eu achei. Ah, é. Agora imagina se a gente vai coletar a garrafa vazia. Em local de entrega de Macumba, kkk, KKK que a senhora pensa que a tá no cinema e tal, tá bom, fiquei quieta. No quinto dia, eu tenho também filmado, é muito engraçado ver esse filme, porque eu vejo a cara do Paulo, <laughs> que eu, eu fui, fiquei zoada, né? Todo mundo me zoava. Ela queria a garrafa, né? Ela queria a garrafa, que coletasse a garrafa verde, tá bom. Aí no último dia, eu na maior conversa séria com esse André, falando, André, eu não tô entendendo como é que você cortou. E você machucou o Zezinho. Não, ah, foi urubu, foi urubu. Não foi urubu, só se carregou a faca no bico, né? Não tem como, isso aqui é um corte liso. Não, agora, aí dei os detalhes pra ele, porque eles entendem também de bicho e tal. Falei, não foi, não foi, não foi, não foi, não foi, não foi, conta, não conta. Aí ficou um silêncio na sala, todo mundo esperando, assim, que se tem, né? Quem fala primeiro perde, né? Aquele silêncio que vai caindo, assim, e daí ele para e fala assim. A senhora já sabe tudo mesmo. Eu vou contar. Ai, Lá tinha uma garrafa verde. Safado. Eu cortei ele com a garrafa. Quebrei a garrafa foi assim que eu cortei ele. Você Quer não dizer? trouxe todo mundo para ouvir não, o que ele tinha para falar? Eu ganhei medalha do, do governo do Pará. Da... Mas assim. Cara, mas assim, é isso, entendeu? Que custava em dólar ou em real coletar a garrafa? <laughs> Zero. Nada. Vamos coletar, vamos coletar, a ah, mais, não há problema. Joga fora depois. Então, certo? na perícia o, loco, o lugar que o excesso não é sobra. O excesso não é sobra, porque você tem que, por exemplo, o Salada mesmo tem uma história ótima de um caso que ele trabalhou, que ele botava a mão na cabeça e falava: "Cara, eu vou me bater", <laughs> porque ele pegou uma, uma tal de uma, acho que era uma blusa, e da vítima e ele pegou um retalho de amostra e ele falou porque eu não peguei a, blu, a, blusa, a blusa inteira porque <laughs> que, que dem brilhante pegar um pedaço a gente às mas, vezes tá, tá voado né mas eu quero perguntar o que que motivou esse Zé Cud de Belém aí fazer esses crimes <laughs> o então, que era isso esse eu não sei o que motivou é muito para é. eu poder responder mas ele era filho de uma mãe biológica bem desequilibrada que deu ele para uma outra família e a mãe uhum. uh, de criação dele era deficiente visual e não enxergava que ele se machucava muito porque o vizinho abusava demais dele Meu durante Deus. anos, é claro que isso não justifica uhum. mas, explica. Uh, mas você vai vendo como as coisas vão se colando e aí ele tinha uma, esses meninos ao mesmo tempo que ele desejava ele também odiava enchia um saco dele porque o dia que ele queria ir ele tá na lan house então, ah, dá para mim, passa para mim, como é que passa, como é que passa, da três para quatro, dá mais para dez. Então ele uh, uh, tinha esse misto e a, ele levava os meninos na bicicleta, daí ele falava que ia parar no mato para fazer xixi E esse terceiro menino, o quarto menino que sobreviveu, ele conta que na hora que ele que ele foi, entrou no mato, ele falou, eu, ele falou, ele pegou, assim que descobriu ele, que foi ele, tá? Olha esse menino, ele pegou o celular e falou, "Ô, oh, que tá com essa cara aí de estado, meu, segura aí meu celular que eu vou mijar. E deu o celular na mão do menino. E saiu pro mato. Aí o menino começou a ouvir uma passada meio de galope, sabe? Alguém correndo. Ele falou, é o maníaco, é o maníaco, eu me, eu me ferrei. E pegou o celular e já arremessou no meio da mata. E aí ele começou batendo o moleque, ele não achava o celular. E o celular ficou na mata. Quando o menino sobreviveu, o menino contou para polícia. Foram atrás do celular. Aí pegaram o celular e aí era dele. E assim Nossa. que chegou nele. Caramba. Então, um fio de cabelo, né? Um menino, um menino muito inteligente, muito pequeno, 11 anos. A gente tentou dar tratamento psico Ó, ninguém entende, por isso que eu adorei a entrevista da Jamila. Ninguém entende muito bem os universos, né? Pensa no teu lugar, no, no né? Ah, eu sou a ong tal, eu dou o psicólogo. Ah, a mãe era pipoqueira. Quem vai dar a condução da mãe levar o menino no psicólogo? Quem vai ficar com os outros filhos enquanto a mãe pega o menino e vai com ele ao psicólogo? É uma estrutura que está toda errada. Então, e assim... o que eu percebi também nesses crimes que você contou, Ilana, que é uma estrutura... até quando acontece um crime é uma estrutura que vem toda errada de antes, né? É sempre você contando uma situação que não, já não era legal, que já estava assim, que já tem isso antes, que já aconteceu isso, mas óbvio, como você mesmo fala, não justificando os crimes. Mas a gente começa a entender que às vezes o jeito que está a situação das pessoas, é isso que acontece mesmo. Então, e assim, uma coisa que eu discuto muito é porque é bem fácil sentar na sua poltrona, na sua TV e falar para ter pena de morte para ter pena de perpétua e você tá vendo um recorte é você tá vendo um recorte está vendo um momento crime o um recorte de uma visão de um cara que às vezes está daquele jeito falando na TV né Não, mas mesmo quando você tá vendo só a notícia do crime você está vendo um pedaço da vida do cara o momento que ele cometeu o crime você não tá vendo antes você não tá vendo durante você não tá vendo nada e quando você vai que nem eu lá dentro e você conversa com o cara você não tá vendo só o crime aliás o crime você já viu na TV você está vendo quem mora naquela pessoa. Pessoa tem mãe, pessoa tem pai, pessoa tem filho, tem irmão, tem amigo, tem família. Uma... Não é que você humaniza no sentido de adocicar a pessoa, porque ela é péssima. Ninguém está discutindo com uma né, matadora de Mas você sério. consegue entender o problema, Mas... não na raiz. Não, e mundo. você entende um todo. Né? Você entende o todo da pessoa. O que ela gosta de ler, que quadrinho que ela, que ela curtia. Uh, se ela foi no cinema, que música que ela escuta, ela vira uma pessoa por inteiro, com vários aspectos. E não vou falar de crime em série, porque nós estamos falando da, do ápice da violência, mas na criminalidade comum, porque, gente, crime em série é 1%, 2%, não é nada, é uma, é uma estatística é, 1%, regi... é porque É porque a ruptura social é muito grande, porque o número de vítimas. Uh, eleva choca, né? uhum. choca demais mas em número de casos de crime sério é muito pequeno e a criminalidade geral por isso que você não pode fazer lei com base nisso porque a, a vocês que são jovens não sei como é os amigos de vocês mas tive os Calma. meus amigos não eu tive meus amigos que tropeçaram cara eu tive um amigo que tropeçou eu tenho. então e aí ele não é mal né mas ele tropeçou ai foi feio então foi mas tem um horizonte Entendeu? Vai dar, tudo bem, cara, tropeçou, vamos lá, vou te dar a mão, você vai recomeçar. Então, eu acredito ainda numa justiça que consiga trazer, o cara tem olho, um... pode errar, pode errar feio também, acontece, ó, tem cara que, be... eu não tô defendendo o cara e dizendo que o cara deve ficar impune, mas... Você tem que dar um horizonte, porque a criminalidade geral, como um zona, ela não é o nível do psicopata, da perversidade, do... não é isso. É da gente... necessidade, maioria das vezes. Eu, eu nem sei se é da necessidade, mas, é o... mas tropeça, cara. É, né? É porque a necessidade podia levar outros caminhos. Tem gente que fi... tem gente que, que na necessidade cria projetos incríveis e tem gente que vai realmente escolhe um caminho mais curto. Mas e daí? Pode errar. Pode errar, você vamos sente, lá. Por esse tempo que você tá investigando e ajudando, escrevendo, tal. Você sente que na polícia ou na, na galera que investiga? Porque eu fico às vezes olhando, eu falo assim, mano, os crimes acontecem, os crimes acontecem, os crimes acontecem e continuam acontecendo. Ah, se pensa como evitar os crimes na é. raiz, <laughs> antes, tipo assim. Gente, talvez não é educação. É ah, só mundo. educação. Ah, rola esse papo? Só. Então, rola, mas assim, <laughs> um paquiderme andando, né? Muito lento, porque assim. É eu tenho para mim que a única prevenção possível é a educação. Eu concordo é com a inclusão. É inclusão. Não só a educação, a inclusão também. Porque você tem um mundo muito excluído. Você pega um menino, no Rio é mais claro isso, eu subi a rocinha. Sim. Nós subimos lá, subimos lá eu... então lá. Ah, eu subi, posso contar? Da época contar, foi tão engraçado. Tinha o um cigano, né? Então o cigano ficou de me levar lá. Lá em cima, que eu queria ver o miolo da coisa onde, onde acontecia, né? Lá. Eu fui lá. Uhum. Fui. E aí o cigano falou, não, eu te levo, 300 contos. Eu falei, puta cara, que cara Não, mas é, doutor, é assim mesmo, tal. Tá bom. Turismo. Lá. Paguei os 300 para ele, subi, passei o dia, me mostrou tudo. E aí eu vi muita exclusão, porque os meninos de lá, eles nem sabem o que tá acontecendo e, lá a, fora. A primeira coisa que eu percebi foi isso. Eu falei, é. Ah, aqui é um mundo e tem gente que não sai daqui. Não, e não sabe, assim... E não sabe o que, c... que acontece de é. Mas você quer mesmo convencer o cara que é para ele não ter iPod, iPad, tênis, as meninas tudo em volta, os, caras, os meninos de fuzil, o maior poder. Sabe, você entende muita coisa, só, só de olhar ali. Eu entendi, né? Uhum. E aí... Fiquei muito chocada tal, chorei, dei risada, né? E aí começou a anoitecer, eu falei, bom, cigano, vamos descer, né? Deu 300. Falei, oi, cigano, eu já paguei pra você. Ele falou, a senhora pagou pra SUP? Boia, mano. <risos> <risos> Gastou 600 coro pra dar um pião. vou que ir com nossos amigos, é de não, graça, né? Mas mano. eu falei pra ela, me apresenta, cara, me leva. Não, mas você sabe que eu dei risada, porque assim... É o que é o que te fala as saída, a saídas mais inteligentes, né? Então, ele teve uma. Eu, eu paguei olha, eu Subi. paguei, eu paguei rindo porque foi tão engenhoso. Sacado. Né? Você a sacada se liga se você ser ligeiro, né? 600 quilômetros. Mas... E eu ia falar o quê? Não porque, que eu Não tenho? Lógico que eu tenho. lógico que eu tenho, vamos lá, né? Vou descer, tem que ter, porque. Mas é isso. E essa questão. Então a inclusão, a exclusão é muito séria. Eu acho isso muito importante. Então, e eu queria perguntar para você, porque você é uma pessoa que lida com isso, tá ali e tal. E, e eu vendo você muito com esse viés de, da, da educação e tal, e eu, e eu me aquecendo é isso, o coração né? aqui. E eu falei assim: esse papo é, rola dentro da polícia, porque eu, eu fico tipo assim. Pra ser sincero, vou falar bem a parada. Eu sinto que às vezes a polícia, ela não entende que ela também é vítima, muitas vezes. Uhum. Porque se você for ver a polícia do Brasil, é a que mais mata, mas é a que mais morre. Sim. E aí, quem dá as canetadas não é a polícia, quem escolhe o que é ser feito, enfim. Quando é que a polícia vai virar e falar assim, irmão, eu cansei de morrer. Cansei de enxugar gelo. Porque eu vou ali, vai ter um crime em Osasco, vai ter um crime no Pará. Tá assim, é mano. que crime, por exemplo, crime de família. Desde que o Caim matou a Bel já tinha. Né? Então, entendeu? isso assim, vai ter. Não é melhor evitar é. com um todo? É, vamos mudar? eu dar... acho que tem, aí tem vários fatores. Eu acho que evitar é um caminho pela educação e pela inclusão. Ia mudar muito. Ilana. Mas eu acho que tem outras questões. Por exemplo, a Em 2015, vamos dizer Perto. 2012, 15, Tinha uma estatística no Rio de Janeiro que roubos. Tinha 2,5% de roubos solucionados à autoria. Cara, que negócio que você abre que você tem 97,5% de chance de dar certo? Verdade. Claro! Então você tem que também armar a polícia. A polícia no Brasil tra... é muito criativa, muito inteligente, mas trabalha muito sem recurso. Cara, já, andei, já fui, teve de, jeito de escolher a viatura, qual viatura sai, porque tem muitas quebradas. Mas a viatura não resolve. E curso para esses caras, e congresso fora do Brasil, e aprender uma segunda língua para falar fluentemente, e dinheiro para comprar livro. Quanto você acha que custa um livro? Pra cara, para caralho. Então, sabe? E aí o cara tem aquele salário e não é ele que tá no congresso. Aí você tem polícia que vai para o congresso. Entendeu? Mas aí, aí lá, talvez seja o um lugar melhor para entender quais as diretrizes. As. Mas a gente tem um sistema muito corrompido, né? muito difícil. Então, eu, a gente anda a passos lentos nesse sentido. Acho bonito o trabalho que está sendo feito hoje, filosófico, ideológico, educacional, porque precisamos entender por que, que a, a população encarcerada, sei lá, quase 80% é, é negra. Não estou entendendo. Você tem que notar que tem alguma coisa errada. Né? Tem um, <laughs> vamos lá, tem. vamos pensar sobre isso? A gente teve uma era, por exemplo, esses quatro anos do governo Bolsonaro, que uh, parece que soltou uns animais de dentro de pessoas. Tem pessoas que eu não reconheço, mas onde morava esse bicho que saiu daí? Não tô, num, num, né? uhum. não. E eu falo disso até porque quando a gente, tipo, quando eu tava lá em Osasco, na quebrada e tal. A gente cansou de tomar em quadro, sofreu um certo tipo de violência policial ali, coisa que não precisava, mas eu já vi amigos meus sofrer racismo de policial preto e eu ficava tipo assim: qual é, meu irmão? Cara, quero, você não tá entendendo que, tipo assim, você tá matando daqui e vão te matar de lá, irmão? Tá tipo. O racismo é tão estrutural e tão sério. Eu vou te contar que quando eu casei, eu tinha 20 anos e tinha a Zoraide, que trabalhava na casa da minha mãe há 15. Era minha, a minha mãe, a gente brincava, com ela, acho que até mais. Ela era minha mãe preta. E aí a, eu levei os presentes para casa nova, aquele monte de pacote, tudo arrumando, guardando as coisas, assim, casada, feliz e tal. Aí eu vejo ela guardar dois pratos velhos, com dois garfos velhos, com duas facas velhas, com um copo de requeijão, assim. E eu olhei para ela e falei assim, ó, que é isso? Ué, para sua empregada. você tá louca. Acabei de ganhar não sei quantos jogos de prato, copo. Ela vai comer no meu. Não vai, não. Nem a Zonaide. Era preta. Mas ela não, ela mesma se, se, se apartava. Se colocou naquele lugar. Sabe? E, e queria. E assim, eu não vou fazer isso. Isso pensa que eu consegui convencer? O que eu consegui fazer foi que ela virou as costas e eu joguei fora. Né? Porque eu não. Isso não existe na minha cabeça, mas como é difícil educar e educar é para todos porque se você não reclamar o seu lugar também ninguém vai te dar eu tinha tem um, um psiquiatra amigo meu que falava lugar vazio alguém ocupa sim mas eu acho que também se não mostrarem que aquele lugar era da, é meu eu nunca vou saber que era meu também tipo assim e que você pode ter esse lugar né por Exato. isso mas será por... que eu posso sentar ali ah, para mim sempre foi o chão. Por isso que as pessoas me perguntam: Nossa, mas como você conseguiu ir no. Na, falar, para ir na, na produção simulada? Eu falei: Porque eu perguntei, né? Porque eu telefonei, porque eu não, eu já tenho. E eu não sabia nem que era difícil, cara. Eu, né? Porque eu já não ia mesmo. Qual era a chance de eu ir? Vamos combinar, vai. Uhum. Eu nem, mas eu nem paro para pensar. Telefona lá e pergunta: né? Fala com ele, fala com ela. O que pode Vão te matar? Então, então, você tem que saber também, você tem que ter uma confiança, mas isso vem de um monte de coisa: da escola que você estudou, Sim. do professor que você teve, da autoconfiança que de você adquiriu, todas as nuances, da sua estrutura exatamente. emocional. É um monte de coisa que vai fazer diferença nessa hora de decidir, bater ali e falar: ô, oh, posso aí conversar com vocês? O que, que vocês fariam se chegasse um cara aqui e falasse, cara. Meu sonho é estar aqui no podcast de vocês. Quero dar uma entrevista pra vocês. Eu duvido que vocês não me ouvir, pelo menos. Ouve. Que que ouve. É, que que oh, me é, o que eu quero falar? O então, então que você tem que então. Por que você quer que tanto? É? Que que é. Uma e... vez até legal falar pra Ilana. A gente tava na rua de casa, assim, que é onde eu nasci, é uma subida. E aí morava ali perto do Júlio. Tava com o Júlio na frente de casa, mas a gente, moleque. O Júlio, uns, uns 12 ou um 9. Pirralha. A gente sentava na, pirralhaço na frente de casa. Chegou uma mulher num carro do ano, assim, a gente lembra, a gente sempre foi ligado em carro. Mas, tipo, era um gol do ano. <laughs> você olha e você fala, eita. Caramba, zerinho. Zerinho. Aí ela chegou, bonita a moça, mas <laughs> linda, linda, linda. Ela era linda. Ela chegou e falou assim, oi, tudo bem? É que aniversário... Ela não sabia falar o nome do, do vizinho. Hum. É aniversário ali da, da, daquela casa. E eu queria deixar esse presente lá. Uma coisa pra você perder na cabeça. Tem como vocês entrarem aqui no carro? Credo. Eu Nossa, juro. Isso é juro, horrível. É Aí o Júlio falou assim, ué... Leva lá. O Júlio meio que foi folgado assim. Ué, leva lá, não vou entrar não. Ela falou: não, por favor, entra aqui. Só pra deixar ali o presidente. Aí, falou, é me coisa você ruim deixar só lá, de ouvir deixa lá vocês, isso. não sei o que. Aí o Júlio já foi se ligando, abrindo o portão e entramos. Só que aconteceu essa situação, mano. Podia muito bem ter entrado no carro podia. Sei lá. Podia. Podia. Em geral, olha, cachorrinhos, é um perigo. Você pega um filhotinho, um cachorrinho, você mostra pra uma criança, meu, acabou. Então, são coisas assim que. E criança tem essa pureza. Né? Então, esse é Adilson do Espírito Santo, que eu falei da Bahia, que eu entrevistei, que teve que perdeu o controle, bateu na mesa. Sim. Ah, ele tinha um teste com as crianças. eu vou te falar, a gente tem que ter o um controle para entrevistar esses caras, porque se eu reagir, ele para de falar. Mas eu me assusto muito e eu fico inconformada. O que, que ele fazia? Ele gostava de criança até seis anos, mas para saber. Se a criança era pura, que ele queria a criança pura. Ele, ele acendia o isqueiro e mandava a criança botar o dedinho no fogo. Se a criança não põe, já não era pura mais. Porque já entendia que o fogo queima. Que doía. Caralho! Caralho! Como é que conversa com um cara desse sem querer avançar nele, amor? Então, é isso que eu te falo que é difícil. porque... É, e não, não mostrar na cara, Exato, né? Exato, não cagoitar é, na cara. ali, atenção. né? Ouvindo tal. E. Você tem que se fazer de besta, lá. Totalmente. Eu sou, sou bem besta. <laughs> Deve ser. Eu sou bem besta. O cara tá achando que tá te enrolando e você tá tudo legal. Isso é comum, não, sua... é só, não é só os caras presos que acham que enrolam a gente, não. Na vida é assim também. Eu, tem cara que eu vou olhando e falo, nossa, esse cara tá mesmo achando que eu sou tão estúpida. Não é possível, mas é. Tá, mas teve também alguém ao inverso disso também, alguém que você já tá, tinha certeza que ele era, ou vamos dizer assim, você achava isso, mas. Que conseguiu, num papo ali, te come, meio que te convencer que não, ou você, tipo, nossa, eu tô na dúvida. Que não é difícil, porque, por isso que eu te falo que eu não confio no Lero Lero, né? Eu uhum. gosto de prova. Então, a, co, co, nos casos que eu trabalhei, se trabalhou, em todos, a polícia trabalhou pela prova. Nas buscas de apreensão, é, procurar, por exemplo, você faz o perfil de um certo tipo de assassino e você fala pra polícia: olha, esse cara costuma ter registro, vamos procurar. Vai ter foto em celular, foto guardada, foto no computador. Acha. Oh, você uma... sabe o que é que... Quem não sabe o que procurar, não acha, tá? Você precisa saber o que você está procurando. Então, é. você entrar, entrei aqui, vou dar uma busca e apreensão. Você quer achar o quê? Quando você estudou o caso, está bem aprofundado. Você sabe o que você quer achar? Olha, se tiver prova, esse tipo, esse perfil de criminoso costuma ter diário. Fotografia, arquivo em computador, gravar em áudio. Você vai, vai puxando. Ó, uma coisa que eu quero te perguntar, porque deve ter muitas. Muito, tomara que não tenham tantas, mas as pessoas que, sei lá, às vezes viram alguma coisa suspeita, acontecendo até crimes, eu tenho quase certeza que tem muitas pessoas que. A maioria delas não fala. Ela vê acontecendo e fala, e eu não vou me envolver. Mas você falava. Eu falo. Então, é isso. Eu também não falaria. Que Sabe o que eu fazia quando eu era pequeno? Eu ficava ligando pra polícia dando trote. que eu achava que era o da hora, o descolado. E aí até que a mãe me deu uma comida de rabo, monstra, que ela pois pegou. Enfim. Aí tal. Mas eu quero saber: tipo, vai, aconteceu um crime. Tem algum lugar da polícia que é totalmente secreto, seguro, para uma pessoa que ela quer lá. Não, as falar... ligações anônimas são. Quando eles colocam os números anônimos, são anônimos mesmo. Muitas vezes a polícia não quer saber é, quem é, quer saber o que tá falando. Né, uma pista importante tal. e tal. Tem, e tem, por exemplo, tem um cara. Uh, na, qual caso que foi? Acho que foi no. Cara, ele foi acusar, coitado. Ele tem um vizinho que eu dei, ele, ele é acusado de todos os crimes importantes de São Paulo. O vizinho denuncia ele como o criminoso Filiado, no. Sério, Na, o linha, na <laughs> linha, que, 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 Bom, a polícia oh, também sabe. É, eu vi que caiu uma menina ah, do prédio esse essa, maluco. Tô, é, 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 isso aí. E se liga e dá, faz o denominamento. Mas, em geral, é é, é, uh, é sigiloso mesmo. A polícia quer. Gente, outra profissão que ninguém escolhe para ser rico. Ah, você é polícia que eu vou ficar rico? Não, Não. é por aí. Não né? vai. É, são carreiras. Carreiras que levam anos, os caras até se. Estou falando de a maioria de gente boa, não estou falando de uma panda eventualmente podre. Mas a maioria gosta, tem, tem prazer, quer tra... tem investi... Olha, olha essa investigação que está se dando da Polícia Federal, que belezura, né? que, engenho... que engenhosidade dos caras, como que eles estão trabalhando e juntando as peças. Eu, eu admiro. Essa, mas você acha que o salário dele muda? Não. Não. Entendeu? Então, se isso... tivesse um salário bom, ele ia trabalhar bem mais e ia dar Às mais Às vezes resultado. não é, não sei. <laughs> Será? Você acha que vende mais, se ganha mais? Eu não sei, porque o cara que tem o prazer mesmo, que tem uma carreira, é, e, que tudo bem que tem um horizonte, eu não estou falando para você pegar e amassar o cara, mas hoje a Polícia Federal, não é, a, a Polícia Federal mudou muito, Acho que foi no início dos anos 2000, se eu não estou errada de data, fez uma limpa, tirou todo mundo, que não era técnico, era velhão, aposentou, e para entrar na Polícia Federal, vai tentar, vê se você consegue, porque eu vou te falar, Difícil. eu não dava conta, né? Porque você tem que ter feito, estudado é, faculdade, ter feito direito, você tem teste físico, teste intelectual. Não é assim, e é um baita de um salário, é legal o salário. E depois tem um plano de carreira. Então, é, tudo bem, cara. Agora você vai. É aquilo, é, é a diferença. Por exemplo, por que, que você vai ser promotor ou defensor e não vai ser advogado? O advogado tem mais liberdade. Pode ganhar mais, mas pode ganhar menos. E, e não vai ter nada de aposentadoria. Já um promotor, um defensor, vai ter aquele fixo, mas é aquele também, uhum. e não vai ter picos. Então são escolhas. Agora é uma carreira hoje de uma elite intelectual. Os, eu conheço policiais tanto civis quanto federais que tem pós-graduação, tem mestrado, está fazendo doutorado, vai para outras áreas, vai entender. Eu, por exemplo, eu tenho um, um colega na um na um delegado na Polícia Civil, que tava me, me trouxe um caso Rebeca, que foi lá no Rio Grande do Norte, no meio de, uma, de um curso de pós-graduação em criminologia, uma coisa pera aí, ele estava lá como delegado e me contou esse caso que eu fui também tentar colaborar. Então, o cara está fazendo né, uh, só seu mestrado, seu doutorado, fala inglês perfeito. Não, já não tem mais, sabe? Foi tirando aquela coisa mais informal que o meu padrinho indicava, que o meu uhum. amigo também ia. Já, já meio bem que se perdeu um pouco disso. É, mas também não é ainda a sétima maravilha, não é perfeito. Ainda tem muito chão para andar. E, e, e porque agora ganha mal, perito tem que ganhar melhor, polícia tem que ganhar melhor, tem que ganhar melhor. Você que o cara tem a decisão de vida e morte, você quer pagar uma porcaria para ele, jura? Você não quer pagar um curso de atualização, Totalmente né? Você tá quer muito. pagar uma, uma arma que ele que corre isso quando ele atira, de sair o tiro pela culatra. Hum. Não e também tem todo o lance, né? De tipo de se justificar, tal. Agora a câmera é uma saída maravilhosa. Eu sou super, a favor. Eu dessa, também pelo sou muito amor de a Deus. Favor a favor da câmera. Demorou, hein? muito muito isso acima. ainda deve tá, estar ainda a galera aceitou bem como que é essa parada da ah, é uma Tem treta né não tá uhum. uma treta agora eu fui para os Estados Unidos fazer um curso de homicídio na Flórida e fui para o plantão policial que eu queria ver como é que é o plantão lá cara a câmera lá é em prol do polícia Mas eles é. amam a câmera assim graças a Deus estava filmado a câmera fica no carro além da câmera corporal o carro eles a gente vê já, isso eles já inteiro. estacionam o carro para pegar a perspectiva no... da, da filmagem o todo a gente te falar a gente fica final de semana em algumas horas a gente fica assistindo bota no, não não se vou indicar mas não, não, é. mas a gente fica, a gente fica vendo vê esses operações é, é. americanas porque a gente tem tudo filmado e a gente fica vendo como é como é que é, que acontece enfim só que eu acho que a câmera é você é a primeira vez que eu te mostrei como é real a parada e traço. Pô, se a câmera tá na farda do polícia é Ué, teoricamente qualquer é? tem alguém fardado para proteger os cidadãos e tem uma câmera ali para proteger o policial então eu não entendo os policiais que não querem. E daí é prova para você o bandido que você vai prender. Exato. Contra o bandido que você vai aprender. está mostrando o que ele está fazendo. E a câmera do carro eu amo, porque ela pega, por exemplo, os caras chegam numa casa que vai invadir, não vai. Nos cursos que eu fiz lá de treinamento, meu, tá filmado, tá lá. Tem tudo, tá lá. Tem tudo. Não tem discussão. A gente aqui ainda tá discutindo. Você entrou pela frente, você entrou por então. Lá Tem tá... os modos operantes de policial que eu tava vendo também, que eles encostam no carro deles toda vez que eles vão abordar. Tipo assim, eles ficam deixando provas sempre, mano, antes de tudo eles que eles pensam, vão fazer. É, eles... É, mano, sempre o cara passa pra trás do cara. Né? Já pega, já dá uma palmadinha no carro aqui. Uhum. Fala, mano, como é que fica passando isso na, sua, na cabeça das pessoas? Ilana, eu quero saber agora. O uhum. que, que você tá fazendo agora? Porque tudo que a gente conversou que você falou, oh, tem isso filmado, tem isso gravado, é, eu tenho isso aqui, eu tenho é aquilo ali tal, tal, tal. Que, que tem um grande projeto que você prepara? O que, que você tá fazendo agora? O que, que você pensa em fazer com tanto arquivo que você tem? É uma pergunta, né? Bom, <risos> <risos> eu fico também pensando. Primeira coisa que eu quero é acabar o livro do Jherogais. Já demorei, demorou muito tempo para sair o terceiro né? Tem, mas não, não acabava no supremo. Então ele tinha que acabar, acabou ano passado. E eu tô escrevendo esse livro. Foi o que que é a deu como. Ele é culpado. Ele foi ele culpado. Foi condenado. foi condenado. Mas você acredita que ele não é culpado? Eu acredito. Ai, caramba, esse Nossa. livro vai estar tá do caralho, então. Eu vou te contar, daí você vê. Pode acreditar. Ele foi pela justiça, ele foi condenado. Não, eu vou ver, eu vou ler. É. É que eu tenho um amigo, o Thiago Anastácio, que é advogado, foi advogado do Gil junto com meu filho, Marcelo Feller. E o Thiago, quando leu o meu livro do Caso Nardoni, ele falou. Ele, ele me mandou. Eu até usei na, na contracapa. Ele me escreveu assim. Esse foi o melhor livro que eu já assisti. Porque ele disse que ele enxergava. Não, mas você deve cenas, dar detalhes. Né? É tão gostoso então, conversar com você que você vai, didática, é. detalhes, a gente porque vai. conversa é, conversa no bar, né? Meio que assim, Ótimo. Né? Eu, eu, também, eu também gosto, porque eu quero que as pessoas. Eu tinha uma dificuldade. Você me perguntou como você começou. Cara, eu. Eh, as pessoas falam muito difícil. O primeiro júri que eu fui, ainda bem que tinha um advogado do meu lado, ele já morreu, doutor Milton Bonelli. Eu não entendi o veredito. Não entendi <laughs> isso, que cara falou o seu eu condenado. Ele que me teve. Não, tá condenando. Eu assim. O que, que, que ele é? falou? O que, que ele <laughs> falou? Não consegui entender, porque é um palavra... Então eu gosto assim de falar assim. Por que, que, eu... tem? Por que, que é assim esse palavreado? Ah, cada um fala pra sua tribo, né? Como você fala na quebrada? Você é, fala igual aqui? Falo. Falo. Igualzinho. Uhum. Mas tem gente não, não, não. Quando chega na quebrada, é. dá uma piorada. É. É isso que eu tô é. falando. Na quebrada, Ca cada fala, um nossa. fala para sua tribo. É, então, quando A tribo tá... deles é chata tão pra caralho. Quando você tá de beca, né? Você é advogado, Excelência. lá, Você vai falar essa língua dessa tribo. E os laudos psicológicos são feitos para outros. Psicólogos lerem, eles são feitos. Falo, né? É, mas é, é, se você. Presta atenção na tua vida, como é que é. Né? Quanta gente que você vê toda montada, tal. Quando chega lá em casa, meu, é outra palavra de errado. Né? Põe chinelão, saiu do salto. Então, é por isso. Porque mas cada um eu acho. Fala para os seus pares. Eu acho que ti, todo mundo sair do salto, porque as coisas precisam ficar. Mais resumidas para nós. Mas reais também, Deus já né? falava isso, Mas né? Reais. Nos Sete Pecados Capitais, não tinha aquela coisa da humildade tá? e então, tal. Desde lá que estão tentando. Não consegue, né? né? Tem muita gente que não Agora consegue. Agora você vai me contar ou não vai contar o que você vai fazer com essa filmagem? Não, então, eu tenho um milhão <laughs> de planos, tá? Eu, eu tenho um plano de fazer um podcast diferente do que, tá? Porque eu acho que tem muita coisa igual, eu tomei enjoada das mesmas mesmas questões, mesmas histórias. Eu acho que dá para trazer outros assuntos para esse mercado de true crime que hoje eu faço parte. É uma realidade, é o que eu mais conheço. Então, eu quero trazer novos, novos horizontes. Ah, é uma ideia. É, eu, eu tenho uh, projetos de doc mais difíceis que nunca vão sair porque são pesadas demais. Acho muito pesado. Porque tem muita coisa que é muito, muito explícita. Muito pesada, muito pesada. É verdade que ainda não está na hora, vai ter hora. Tem uma filmagem que eu fiz, por exemplo, em 2007, que eu adoraria montar um doc, é sobre manicômio e judiciários. É bem difícil. É bem difícil. É um assunto que é muito denso, entendeu? Então, é, quem, como é que faz? Né? Tem o Bom Dia Verônica, que ainda estou trabalhando na terceira temporada, sou produtora executiva. Para então... Você é, trabalha, hein, mãe? Eu, tra eu trabalho, cara. Eu, <laughs> ainda, ainda tem supermercado, né? Tem os netos que vêm dormir em casa. E agora, já tem, agora já tem, eu tenho um neto, o Gabriel, de 8 e a Cília de 11. Quando alguém quebra o copo? Como que você descobre que quebrou o copo? Você quer as provas? Não quero. Nem quero descobrir, que eu não quero brigar nada quando eles estão em casa. Ah, Mas eles falam assim, eles falam... Tenho que aprender coisas, porque eu comecei a mostrar para eles filmes da década de 80, para eles verem como era tal. Agora eles querem que eu goste de animes, né? Então eu tenho que olhar. Aí, ó. Entendeu? Então, é uma troca. Então você tem que ter tempo. E tempo você faz, né? E eu tenho meu amor em casa, que me espera todo dia, porque para você ter uma vida dessa, você tem realmente que ter quem abraçar tem quando você base, chega em casa, né? Uma, né? O seu porto seguro. As e a família é muito legal, eu tenho, eu ainda tenho mãe, que já é um privilégio. Então, e eu vou tentando equilibrar pratinho, vou fazendo um pouco o trabalho disso, um pouco o trabalho daquilo, um pouco eu pesquiso. É, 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 tem, tem várias coisas que Continue podem acontecer. publicando e fazendo, só É, isso. eu estou correndo atrás, cara, porque assim, o audiovisual me sugou. Tá. Eu até estava conversando isso outro dia. É, eu gosto muito, muito de escrever livro, tá? Acho que talvez seja o lugar que eu mais gosto de estar. Porque livro eu sou dona daquilo, né? Eu ponho, eu tiro, eu mudo... Um caminhão explodiu. Sabe quanto custa? Nada, uma linha. Vai no audiovisual botar que o caminhão explodiu. Milhões. Verdade. Então, o livro é muito gostoso por isso, é um tesão. Você vai lá, assim. imaginar, É, né? tanto fala, o elefante voou. Né? Você põe qualquer coisa num livro, não custa nada. E eu gosto muito de escrever, mas o o livro remunera muito pior que o audiovisual. Com certeza. Então, é um problema que a gente tem de sobrevivência, de subsistência. Então, Acabou me sugando, porque você falou não. Agora que eu falei, não, pera, pera, pera. Quando é que eu vou escrever, né? Então eu vou parar, porque faz tempo que eu não publico. Quero publicar. Publiquei o Bom dia, Verônica e tal. Legal, virou série, legal. Não, não, não. Agora os Christoffens viraram doc, viraram ficção, Vai ser viraram... o terceiro filme. O um Nardoni fone. virou doc, né? Vai ser no Amazon, o terceiro filme? O terceiro filme é. Quando tem data? 27 de outubro. Chegando. Um dia antes do nosso aniversário. A Confissão. Ai, ali todo o trabalho você vai gostar o trabalho de como chegou lá eu amo sai eu assisto é, como chegou lá como é que a polícia fez como é que a polícia? Que, que então que isso é uma da hora que eu quero o salada deu depoimento deu consultoria também para para né Fazer ali as cenas direitinho, o papelista. Então guarda tudo bonitinho que você tem. Você imagina se deve ter um... ah, tenho, de... é. cópias e tá tudo certo, não vai se perder isso. Não, essa tá um, um dia tudo tem que e ser. E eu possível. quero saber se você gostou de conversar com a gente. Eu amei. Eu amei, eu amei. Eu vou vir de novo. Com certeza. Quando você quiser. Eu trai... sei falar de outros assuntos, tá? A gente pode falar até a de gente. Receita. Também, Sério, mas também. a gente quer falar de igreja. Ah, tá esse eu sei bem falar. Tem <laughs> bastante assunto. Vem com um amigo ou uma amiga que você fala assim, nossa, nós dois dois juntos, nós duas juntas, vai dar história. Ah, vou fazer minha lista. Por favor. Creia-me. Ah, vai dar história. Muito foda, Assista, história. viu? Dia 27 de outubro vai sair a confissão, certo? Amanhã é. tá envolvida no, nas paradas. Tem o dado da na Isabela Nardone na Netflix também, vocês podem assistir também. E tem o Nome da Justiça no ENI, que são os injustiçados. Ah, não esqueça. E tem o Bom Dia Verônica. Tá <laughs> Meu bom? Deus, certo? tem, e tem de muita lugar. coisa, hein? Cadê o caso de família? Tá aí também. Tá tudo aqui, ó. Obrigado... É. Aqui ó, que tem Dark tá todo. Obrigado, ah, viu Side. Chico Chico é obrigado, fã de você, muito chico. Já muito fã amei, de você, Chico. Amei. Se tu me Quem quiseres, vamos <laughs> embora, Chicão. É nós irmão irmão. Crimes, fácil de solucionar. Valeu, Eu, era, brigado, obrigado, hein, mano. Obrigado pelo Eu papo. Eu amei você também. Já, Demais. já era muito o tempo. Famoso. É mágico, né? Nem nem foi, né? foi eu, mano, tô adorando. Ela foi falando, eu fui só viajando só aqui, só caminhando. Que delícia. Dá o like, se inscreve no canal, siga a Ilana em todas as redes sociais, acompanhe todo o trabalho dela, tá por aí na, nas redes sociais, nos livros e nos streams Então, tira no um é tempinho. Mesmo. Se você gosta, assim, né, dá o like e se inscreve, né, Mítico? É isso é, mesmo. Favor, né? quer falar uma última coisinha, que a gente? Bota? homicídio, E homicídio. É homicídio. <laughs> a gente fala pra tirar foto, gente. Por isso <laughs> que pra sair um sorriso interessante. Olha, o que, que eu quero falar? Eu quero falar que o primeiro passo é o mais importante que todos os outros. É isso que eu é quero isso. falar. É isso, antes feito do que bem feito. Vambora. Tchau, gente. Deixa o like até amanhã. Assistiu o Rango Brabo hoje? Assistiu o Quebrada ontem? Assiste nossos programas aí também. Dignidade já. É nóis. Tamo junto. Adorei, gente. Pera aí. Pera aí. Pera aí. Pera aí. Adorei. Gostou?